Salve, salve, povo de Deus, que alegria mais uma quarta-feira estarmos juntos aqui no andar de cima. Eu penso que o recado já foi dado. Que eu te ame mais, Jesus. Estamos na quarta-feira, Quarta-feira Santa, nos aproximando da maior festa da Igreja Católica, que é a morte e ressurreição do nosso Salvador. Paulo já dizia: avanceria a nossa fé se Jesus não tivesse ressuscitado. E por amor ele se entregou, por amor, ele foi pregado numa cruz para minha e para tua salvação. Portanto, que eu te ame mais Jesus. Que eu te ame mais Jesus. Que lindo isso, Arthur. Boa noite, cara. Tudo bem? Beleza. Que bom tê-lo conosco mais uma vez aqui no andar de cima. Obrigado. Essa música é tua? Não, é da é da comunidade Transfiguração, lá em Itajaí essa música é daquela foto que a tua mãe fez, né, paparazzo, Tudo lá no sacrário, não, foto, não vídeo, tu tocando, cantando e a mãe babando no celular, é essa, essa, é? relaxa, cara, tu tá nervoso, tu não é assim, não, tava tô brincando tranquilo. até agora, debochando todo mundo, tá tem, com os olhinhos brilhando, é, tem brilho. que ficar mais sério, né? Tem que ficar mais, <laughs> ai meu Deus, que alegria estarmos aqui no andar de cima, como eu falei semana santa se aproxima e não poderíamos fazer um programa diferente, né, Dione? Dione é o cara da bilocação, só ele e Padre Pio, Quase né? caindo ah? aqui, né? Pois é, tá, uma hora tá lá, uma hora tá aqui. É, então, peraí, eu, só aí. deixa eu ver se eu apertei o botão certo. Não, agora eu apertei o botão certo. Agora, agora ah. estamos na... Naquela lá, ó. Nessa, nessa daqui, lá. olá. Isso aí, salve, Isto. salve, povo de Deus. tô água aqui, ó. Boa noite, povo santo. Tem que se virar quando o Otto não vem, né? O Otto faz uma falta, <laughs> né? Nosso amigo Scooby. Mas que bom, o Lionel... Mas a gente está se adaptando, né? Logo, logo tem novidade, tem mais gente aí pra ajudar a gente. É, fazem dois anos que nós temos o podcast. Desde o primeiro tu fala novidade, nem eu sei qual que é. Não, ó, a primeiro é o estúdio, <laughs> né? Mudou. Que novidade é essa? Conta, tô ansioso agora. Vocês viram que a gente mudou o estúdio, né? Ah, é que na verdade é o nosso segundo programa só esse ano, o né? No o Johnny, Estúdio é de o Novo. Primeiro. Ah, minha água tá aí atrás de ti. Tá aqui, eu. ó, a água dele. Ah, achei que... que era do André. Esse <laughs> é o Arthur, é. Esse é o ah, Arthur. Ó, a gente tá no Estúdio Novo, tem uma novidade que é a cruz que a gente ganhou. Do Padre aqui, Rodrigo. Exatamente. Isso. Então tem muita coisa nova, né? Em Deus tudo sempre é, é novo. É que na verdade dia, a gente né? nem comentou isso no primeiro programa, né? Exato. As poltronas nova, é, novas, novas... O, o cenário novo também. Isso. Tudo isso pra quem. Os que convidados gente... nervosos. <laughs> Nossa, eu e tu tô mais, de... mais nervosos que os eu dois, dois Eu pros né? dois agora, isso assim. Meu Deus. <laughs> que legal, Vamos Mas lá. é isso. Povo Santo, sejam bem-vindos. A gente está começando o ano agora para valer, né, André? A partir isso de agora aí. os convidados fecharam todas as semanas. E a gente vai voltar com o Andar de Cima é toda quarta-feira. Para você que nos acompanha, você pode nos ajudar enviando este link, o link que você recebeu. Dá de recebeu. presente, isto. Isso, o link que você recebeu, você pode dar de presente para as pessoas. Nós temos Até dois convidados. Até penso assim, ó, principalmente, para uhum. pros pais, pros filhos, pros Exatamente. avós, pros jovens, pros solteiros, pros casados, para todo Os mundo, Os primos, né? Os Isso. familiares. É para que eles vejam que Há testemunhos Existem na igreja, crianças, há crianças na igreja. Exatamente. Então, envia esse link. Às vezes você pensa, ó, oh, não tá acontecendo andar de cima e lá no grupo você recebeu que estamos ao vivo. Então você pode isso repassar para outros grupos das famílias. Vamos André, dar boa noite, então, para quem isso. está aqui. Pode ser? Quem já está online aí com a gente? Nadine Corma, que Nadine já foi uma convidada Corma. nossa aqui também, como acólita, né? Exatamente. Cauê Mariane. Cauê Mariane, boa noite. Cauê é primo do Arthur, né? Uh -huh. Isso. A irmã dele. espera aí que eu vou falar no microfone. A irmã dele é me... minha tia. A irmã dele. De... É. Então, é então ele é teu tio. Então ele é teu tio. Porque a... o Cauê tem uma irmã que é minha tia. Ah, porque ela namora com é, seu ela primo. Ela namora com meu tio. Ah! ah explicado. É um Sério, você viu? Isso. O Lucas está aqui também, o nosso amigo, que já esteve conosco. Lucas, isso voltará com toda certeza. Isso o Luan, lá de São Martinho, né? que trabalha conosco no EFTA. Isso. É um efetado agora está trabalhando também. Isso. Carlos De Pinho. Eu também estou aqui, ó, André Vilela. Alessandra Furtado, boa noite, bem-vindos, quanto tempo que a gente não Rafaela vê mais. Rafael Adriele Clabundi. O Sidney está aqui também, O oh, Sidney, que eu, você é. conhece o Sidney? Estou Conhe conhecendo, é. <laughs> Temos a Vitória da Costa, Rafael Melo, Sandro, Sandro Tabarelli, Vitor Sales, Andrei Junges. E tantos outros Costa, que não estão dando oi para nós, né? Exatamente. Mas então, como ó, que vai dar oi para nós se não tá com o chat liberado? Ah, é verdade. Se Vamos o chat lá. não tá liberado, o que que faz, André? Precisa estar inscrito, é verdade? Que Faça tua que inscrição tá aí no canal do Andar de Cima, aí vai liberar o chat. Isso. Pode mandar perguntas, curiosidades, pode contar algumas sapequices que eles fizeram também, para quem já conhece, né? E para quem não conhece, que vai possa conhecer. fazer perguntas, né? Temos três hoje... É, convidados. convidados, são umas tá figuras nervoso, filho? não é que ele é assim eu também achei é, que ele, era, é... ele tá me olhando e pensei, meu Deus, será que vai rodar a pergunta agora? É. mas os convidados de hoje prometem dar uma aula pra gente eu creio que sim ah, amém, André, e você vai apresentar eles? vamos lá, podemos apresentar começando aqui pelo corner esquerdo olha é, né? Quem, você conhece ele já, André? Vamos lá, se apresenta, então, aí, Arthur Spot Já contei quem é. Não, mas fala aí quantos anos, meu quem nome, é o Arthur. Meu nome é Arthur Spott, eu tenho 11 anos, eu moro aqui Ainda? em Brusque. Ainda? Não, eu tinha Faz 10, 4, eu tinha 4 10. anos atrás, tu tava aqui, tu tinha 11 já, cara? quatro anos não, né? Eu tava ali ano passado. <laughs> 11 anos, Arthur. 11 anos. Tenho 11 anos, eu moro aqui em Brusque, sou natural daqui. É, minha mãe é a Cláudia, que tá ali atrás, depois ela vai vir aqui. Vai vir sim. O meu pai é o André. Spot. É, explica <laughs> direito essa história aí. Meu pai é o André. É... Aí ele deu uma pausa, né? Spot. Isso. isso. É... é isso Eu aí. Eu toco violão. Meu sonho. Já? Meu sonho. Já vai responder? Já. Então já. vai lá, qual é o teu meu sonho? Meu sonho é tocar, tocar violão e, e cantar de Brasil afora. Olha, do Brasil a fora, né? Avião? Do Brasil afora, né? do Brasil afora, afora. muito é. bem. E o legal disso tudo, né, que ele tem esse cunho também sertanejo, uhum. né? E, e quantas e quantas pessoas diante do teu show que tu vai fazer para milhares de pessoas tu vai poder falar de Deus também, né? Uhum. Isso que é o que é o mais bonito. Quer desmontar o cenário já? É. <laughs> quer não. ser grande? já quer ser estrelinha já? <laughs> é. não, deixa... Vamos lá, e também temos aqui agora, entre os dois é, homens, né? Temos aqui a. Maria Elisa. Primeiramente, boa noite, né? <risos> <risos> Enfim, meu nome é Maria Elisa Locks Fuck haider Espera que... pra comer Maria Elisa. Logs Fuck haider Tem que fazer um, um, um. Como é que é? Wizard, né? Um KNN pra. Tá, tem, são três, três sobrenomes três sobrenomes tá Olha. então a o mais fácil Maria Elisa Elisa Locks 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 Fuke Fuke Heidegger Heidegger isso é palavra okay. não isso é palavra eu sei alguns em alemão é... Futa Taife, eu sei. Ah, meu Deus Futa Taife é Fui que nojo, só isso, eu acho. Eu acho. Não... Eu eu acho. acho né? <laughs> Se tem algum alemão assistindo. Tem alguém da Guabiruba aí que pode contar Mas, pra nós. Bem-vinda, Maria. Conta um Muito pouquinho obrigada. pra gente de onde você é, o que você faz. Eu sou natural de Brusque. Uhum. Eu ajudo um pouco no movimento do acampamento, sou faquista. Uhum. Um, fiz o retiro do Carlo também. Ah, olha, que fantástico. Parece que é uhum. bom esse retiro, né? A galera que trabalha é na gente boa, né? Ah, não, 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 mas espera aí, espera aí. Qual foi o primeiro ah, retiro que tu fez? O FAC. Ah, Quem foi é o pregador? O Simon. <risos> <risos> não. não, foi o, um tal de André Vilela. André Vilela, conhece? Agora vamos botar ela na, na panela de pressão. <laughs> não, Qual não, foi não, o melhor não, retiro? O não, não, não tá brincando. Não, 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 não. <laughs> tô brincando que pode ser que eu perca. <laughs> não, Até não. porque não é o pregador que faz o retiro. Não, não, né? Ele não. só prega. E cada uma é experiência diferente, né? São propósitos diferentes. Exatamente. Mas vamos lá. Hoje você coroinha, né? Atua uhum. na, na paróquia. Conta um pouquinho uhum. mais pra gente. Então, eu sou coroinha também. Ajudo no Ministério da Música, às vezes, com o pai. Você uhum. canta? Também... Aham. Uhum. Oh, eu canto canta? e toco um pouquinho de teclado. Vai cantar Toca. comigo hoje então. Ó, oh, viu? <laughs> Vamos lá. E a gente vai apresentar pra, pra galera de casa que tá assistindo também o Doutor Samuel. Ele tem um olhar que, que eu penso assim: Ó, oh, meu Deus, ele tá com medo. Ele, não. Sabe mas qual é o olhar o padre dele? Pio, assim, né? Ele tá lendo os meus pecados, <laughs> né? Ele tem, esse menino vai ser padre? Ele é, vai, vai ser, ser santo. Você pensa em ser padre, Samuel? Oh, pensa? Mais ou menos. Fala, fala no microfone. Calma pra que você não chegou nesse grau de, de santidade de não precisar usar o microfone, filho. É, tem que usar o microfone. Ah, não é bem assim. E eu sabia que tava nervoso, deixando ele nervoso porque, bom, veio muito Mas, calmo. Vai lá, Samuel. Fala pra gente seu nome, a cidade que você nasceu, né? O que você faz hoje na igreja. Um pouquinho conta pra gente. Meu nome é Samuel Hoffman, tenho 10 anos. Eu já sou coroinha há três anos. Este ano eu recebo a primeira Eucaristia. Olha, tem festa, né, André? Então. Não, já recebeu? Não, recebe. Este né? ano eu vou receber Não a vai primeira. Temos festa. O Andar de cima vai estar em peso lá, hein, <laughs> Na missa? Na missa, Depois, na missa, né, a gente tirou lá alguma coisa para nós comer lá e beber, nós estamos juntos. <laughs> <laughs> duas, Temos duas, duas, duas. duas, duas. Por que que o, por que que o Arthur foi falar, né? <laughs> Temos duas comunhões para ir esse ano. Que alegria participar desse momento tão importante da vida dessas crianças, é, né? Muito importante é, A gente Falasse, fala, a gente não. vai direto para a festa para cuidar lá das coisas, colocar os pratos. Isso, isso. A gente conta os pratos, né, arruma um buffet. É, muito bom, gente. Conta pra gente, Samuel, um pouquinho de como você nasceu, como começou a sua vida na igreja para, para o pessoal de casa te conhecer um pouquinho também. Então, minha vida na igreja começou quando eu tinha sete anos, que à noite, um dia, eu fui lá na casa da minha avó, é, eu entrei no quarto dela, ela estava rezando o terço, eu sentei do lado dela e comecei a rezar junto, mesmo que eu não sabia rezar, só comecei a acompanhar. E depois disso, ela me ensinou a rezar, todo dia, às sete horas da noite, eu ia lá rezar o terço com ela, até que um dia... Eu fui na missa com ela. Eu daí eu vi os coroinha servindo. Uhum. E eu falei pra ela, vovó, eu quero ser coroinha. Daí foi aí onde eu entrei no Coroinha, que já faz três anos. Uhum. É... Também eu sou da pessoa adoração. Olha! Agora deu um banho na gente, né? <laughs> que já convidaram, a gente não foi, né? Conta pra gente, vai lá. De vez em quando eu também faço leituras na missa, uhum. especialmente no dia do postulado da oração. Uhum. Eu também Você faço. tem aquela fitinha vermelha assim, de botar no pescoço? É, é... Isso, tem, mesmo, isso não é coisa de velho, Samuel. <laughs> o postulado da oração não é coisa de velho. Tem eu e tem mais criança no postulado mais oração. É, olha que Você pode da paróquia. Santa Catarina? Não, no Cedrinho. No na, oh, na São, Sebastião. São Sebastião. São Sebastião. Lá você faz parte do, Sim. do apostolado. Uhum. Olha, lá você faz as leituras também. Sim. Bota a câmera pra mim aqui. Bota. Deixa eu descobrir Deus, é qual do... é que é a gente. A gente eu acho Isso. que é o 3. Isso. É, gente, sobre o apostolado da oração, que é só velho é só brincadeira é só, tá? só para deixar exatamente. claro que eu tô brincando eu esqueci de botar o tênis ó. que na verdade é verdade <laughs> mas aqui o Samuel já está desmistificando isso Exatamente. Tem uma que criança é todos, no né? meio deles mas aquele dia que tu foi na tua avó pela primeira vez às sete da noite, certo? por que que tu foi na casa da tua avó nesse dia? O que, que te chamou até lá? Ou tu tem, tinha costume de ir, de ir até lá? Não, é porque nesse dia, né? Eu ia lá buscar não sei o que, mas eu ia buscar alguma coisa na casa dela. Não lembro o que que era. Eu ia buscar alguma coisa na casa dela. E eu acabei que eu ouvi um barulho no quarto dela. Uhum. Que era o padre Antônio Maria. Uhum. Ali na... Pare... na... Teve, Teve aparecida. Na aparecida uhum. isso. Daí eu ouvi esse barulho, eu... Daí eu fui lá, eu entrei no quarto. Daí... A vó chamou pra eu ir do lado dela e eu fiquei lá rezando. Até é então isso? tu não rezava o terço, não tinha muito não. costume de ir na, na igreja, na missa, uhum. não. não. E aí nesse dia algo te chamou pra ir lá. Tu foi buscar alguma coisa, é isso? E aí viu a vó rezando com o padre Antônio Maria. Sim. E aí deu vontade de ficar lá com a vó e começou a rezar o terço. Depois de lá nunca mais parou de rezar o terço. Isso mesmo. Olha só, você tem quantos anos? São, é 10? Dez? 10, Faz 11 esse ano? Uhum. Ah, fantástico. Olha só. Então foi com 7 anos que você começou a, a ter essa caminhada, né? Você foi lá com a sua avó, começou a rezar e desde lá tem buscado trilhar esse caminho. É isso? Sim. Tá, Beleza? reserva aí, deu. Exatamente. Deu. Vamos agora. Vamos pro lado de cá, né? É. Tem muita coisa pra é. falar ali. Tem muita ainda. pergunta aqui. Quinta? Né? tá? quinta. Na quinta? Na quinta, quinta série? Mas tu perguntou pra ele assim se tem vontade de ser padre, ele respondeu. Se não respondeu, espera. Ele mais ou menos, ele Mais ou menos, é, depois nós ele vamos. Ele falou. Então já vai elaborando essa resposta aí. Quer... quer ou não quer? É. Tá. Depois, é. então, depois nós entramos sobre isso. Vamos lá. Ah, falamos sobre isso. Vamos lá, vamos agora lá. a Maria como a é, que... como... é A mãe de Jesus. É a mãe de Jesus. Quantos anos tu tem, Maria? 15. Então, 15. Maria, 15 anos é mais ou menos o, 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 a idade que o anjo visitou ela para dizer uhum. que tu, é, tu serás a mãe de Emanuel, né? É, exatamente. Lindo, né? Tu imagina, tu com 15 anos, pensa. Vamos se colocar. Hoje eu postei no Instagram assim, ó. Ela começou a observar, né? Então, uhum. eu penso que quarta-feira, hoje foi quando eles se reuniram, né? Uhum. E Jesus disse que um seria. O cara que ia entregar eles. Né? Então eu penso que Maria já estava sentindo. Então pensa, tu, uma jovenzinha de 15 anos, o anjo do Senhor, e quando a gente fala o anjo do Senhor, em toda parte da Bíblia, quando um anjo se apresenta a alguém, é o próprio Deus se apresentando para aquela pessoa, pelo anjo. Né? Então algo ali aconteceu. Agora tu imagina o que, que se passaria na tua cabeça, pensa, se coloca no lugar de Maria. O um anjo chegando para ti. E dizendo que tu foi escolhida por Deus Que tu vai ser a mãe do Emanuel é, E que por ti virá a salvação Tu será o sacrário vivo A primeira a comungar Aquilo tudo que a gente já sabe A esposa do Espírito Santo A filha de Deus A mãe de Jesus Pensa na tua idade O que, que tu passaria pela tua cabeça? Eu... Não. É difícil, né? É difícil É muito, muito difícil eu primeiro acho que iria ficar com. Em estado de choque. que Porque. Poxa vida, é... a vida. Responsabilidade, é muito... né? Primeiro Aham, que tá recebendo uma visita do anjo, né? Sim. Uhum. E depois ele só dizendo assim, ó, tu vai ser mãe de Jesus só. Só isso. Só isso. É, só isso. Mas pensa, uhum. claro, eu fiz essa pergunta, eu sei que é difícil responder. Acho que ninguém vai poder responder, né? Por Maria. Uhum. Mas para que tu entenda, na tua idade, né, o anjo do Senhor chegou. E disse, e depois, ela teve... Como eu estou fazendo aquele nove meses com Maria de novo, né? E hoje, justamente hoje, ela estava se preparando para falar para José. Pensa, é uma outra missão agora. Hum. Falar para José. Dizer, eu fui escolhida, né? Por como Deus para ser a mãe, do, a mãe Salvador. do Salvador, né? E tu será o pai, né? O pai adotivo, o pai putativo de Jesus. Então, eu penso que... Por isso que eu digo assim, ó... Não dá para não defender Maria. Né? não tem como faz parte, de faz de todo, parte da, todo do plano o contexto, né? salvífico né ela e, tá na, na palavra ó, e, de Deus e através ela... dela né é, fez essa chave para a virada do, do Samuel né como ele falou através do texto por Maria que, por Maria quantos que nós conhecemos assim que foi... que por Maria foram tocados por Deus né então ela é a grande intercessora como diz lá em Bodas de Caná né exato é, é, é fazer tudo que Ele vos disser, disser. né vamos lá Maria e conta a tua trajetória como começou é, na igreja isso, já, já é de tem caminhar. Aquele Instagram já tá é de bombando, caminhada, né? É. Mas como, como é que foi essa caminhada desde pequena? Como foi todo esse processo até chegar a Maria de hoje? Então, eu sou católica de berço. Meus pais eles sempre rezaram um terço comigo, sempre me levaram na igreja tudo mais. Só que na pandemia, aconteceu alguns probleminhas pessoais e eu acabei me afastando da igreja. Virei aquela famosa católica de BGE. Aí. Eu recebi o chamado pra fazer o FAC. Eu não cheguei a fazer o Mirim, porque bem na pandemia eu perdi idade. Então, não tinha mais chance de fazer o Mirim. E eu tinha esquecido da minha ficha do Mirim. E a ficha acabou passando pro FAC. Então, eu fui chamada pra fazer o FAC. Fiquei um pouco receosa, mas eu fiquei muito empolgada, porque. Qual eu, FAC que era? O 21. O 21. Uhum, fui do time vermelho. <laughs> o mais lindo. Enfim. <laughs> Aí, depois do FAC, eu. Começou a fazer essa caminhada. Um dia eu tava escutando um podcast também, que eu não lembro certinho agora qual era, mas era com o Mate do Colo de Deus. E ele tava comentando sobre os influenciadores católicos, que se precisava muito disso. E eu comecei a refletir bastante sobre. Aí eu conversei com o pai, perguntei tipo, o que você acha da ideia? E o pai disse que podia ser. Aí eu comecei. Uhum. A gravar uns videozinhos ou outros no TikTok, só que era aquela coisa assim, mais basiquinha, não uhum. falava muito, só duas, três palavras, acabou o vídeo. Aí, uma vez eu. O meu celular ele não era tão bom, aí eu resolvi pegar emprestado o celular da minha tia. Eu tava lá na casa da minha avó e tudo mais. Uhum. E... A avó tá sempre no meio, tá. já... Sim. As, as avós estão sempre no meio de alguma coisa. Uhum. Fui rezar o terço com a avó, uhum. eu tava na casa da avó. É, avó daí aí... vem junto um Antônio Maria, um Reginaldo Manzotti, é. né, um Marcelo Rossi. Por isso a importância da família Exatamente. hoje. Por isso que a gente fala tanto em reacender a igreja doméstica, uhum. né? Por isso é a, a importância de... De permanecer, né? De, é o que... O que Jesus fez, a, a, que a gente está vendo na semana, foi se reunir. É, claro, né, ele foi com os discípulos, mas a festa que acontecia antes já era tradicional, judaica. Né? Então se reuniam em famílias para celebrar a passagem. Né? Então Jesus deu esse novo sentido, mas em família. Né? Isso que é, que é muito, muito importante. E estava lá na casa da avó. Uhum. Aí. Ah, esqueci. É, é, um, é um só, né? Não consigo... <laughs> e aí, tava na casa da avó, vamos eu lá. Eu tava na casa da avó, aí eu pensei, e se eu gravar um conteúdo? Peguei o celular de minha tia, que era um pouquinho melhor e tudo mais. Aí eu comecei a buscar conteúdo. Eu achei um aplicativo que tem vários terços diferentes. Tanto que a maioria dos textos que eu, que eu faço vídeo, eu pego por lá. Aí, Qual aplicativo é isso? Fala é pra nós. Pocket terço Pocket Terço. Ele é muito bom. Legal. Eu uhum. uso de vez em quando o ralo também. Boa. também é muito bom. Legal uhum. a gente uhum. falar isso para que as pessoas saibam Sim. que um existe, né? Tem um conhecimento. É, realmente. Disso. Tá, legal. Aí eu peguei, eu vi um terço diferente, que era o terço Espírito Santo. eu fiquei pensando, terço Espírito Santo, que legal. Esse, esse é bom que é rapidinho, uhum. né? De... Sim! <laughs> Aí eu fiquei pensando como que eu ia falar e beleza, gravei o vídeo. Eu postei. Não demorou uns 20 minutos já tinha umas mil curtidas. Aí eu entrei em estado de choque porque os vídeos que eu tinha tinha no máximo 200 curtidas, 400. Aí Aí só subindo o número de curtidas, começou a aumentar meu número de seguidor. Aí eu fiquei um pouco em estado de choque. O meu tio às vezes ele ia lá no quarto, que eu ainda tava gravando alguns vídeos, e ele bem assim... Nossa, mas você tá crescendo rápido, né? Já tá com não sei quantos seguidores. <laughs> Enfim. E... Aí foi isso. Esse vídeo viralizou no TikTok. Tem... Enfim, alguma... Alguns... Algumas mil visualizações, curtidas e tudo mais. E... Me deu vontade de gravar mais vídeo Aí eu fui gravando. Um aqui, outro ali... E no Instagram demorei mais para começar a postar. E fazendo um desses terços, eu resolvi fazer o terço de Maria Porta do Céu uhum. também. Só que eu pensei em focar mais no Instagram, não tanto no TikTok. Uhum. E eu gravei, postei o vídeo e de novo viralizou. Uhum. E esse foi mais ainda que o outro. Entrei de novo em estado de choque. Uhum. E, enfim assim, tá continuando minha caminhada. Bem uhum. É que a gente fica em estado de choque, eu entendo o que ela diz, porque as coisas do mundo viralizam tão rápido, Exata, né? Exatamente é, é tão, exatamente. é tão rápido que. Na verdade, é tanta bobeira. É, aperta esse botão aqui e para todo mundo, né? <laughs> é tanta bobeira que viraliza tão rápido que é algo que às vezes é necessário e fica trancado, né? Fica lá pequeno e é bonito ver isso, né? É bonito porque as pessoas têm esse conhecimento também e a gente muitas vezes pensa que a igreja é de velhos, né? De idosos que apostoladas é só de por idosos. favor continue porque Exato. existe um povo sedento de Deus e queira ou não essa é a geração de vocês a gente uhum. luta eu luto com o Davi com a Clara com o celular mas também não dá eu falo isso sempre para as famílias, né? Uhum. Não dá para tirar o celular e o computador deles, porque é a, geração, é a geração. Porém, tem que ter equilíbrio, tem que ter cuidado, porque assim como vocês querem evangelizar, tem pessoas de má fé também, tem pessoas é, que não estão com a mesma intenção que a nossa de evangelizar. Mas é preciso, porque existe um público, né? Tu mesmo viu, tu tem 14 mil seguidores. Imagina se todos os vídeos que tu posta um desses 14 já for tocado pelo amor de Deus, uhum. né? Então, assim, por favor, continue esse o trabalho. Que criam com o uma devoção, de né? Isso. E isso é importante porque de... mantém a caminhada, né? Muitas vezes a jovens que a gente conhece que passam por um retiro, por um processo e, e morrem, né? E a fé é de se alimentar, exatamente, né? Então, é o que eu eu tenho pregado sobre o Carlo Acutis e ultimamente eu tenho falado justamente isso. O que, que foi o Carlo para para pra minha vida hoje, né? E a vida dos jovens? daí o dinamismo falando que muitas vezes parece que a gente está sedento tomando sopa de, de garfo né e o Carlo né essas pessoas esses santos esses jovens vêm como uma colher nos apresentam um alimento mais sólido né e nos conduz à verdade e todos eles são esses facilitadores né que nos apresentam aquilo que é a verdade esse alimento mais sólido e para se manter na espiritualidade é extremamente necessário né o Carlo é uma... tinha tua idade 15, né 15, 15 anos cresceu, né então é era, assim. era o... O grande evangelizador, isso fazem 15 anos atrás, que não era tão alto como hoje, né? As redes sociais, mas ele já tinha o seu blog, né? Ele já divulgava os milagres eucarísticos, né? E assim como como vocês, depois eu quero saber por que o. O teu nick, né, lá é, é evangelizador. É, né, exatamente. Mas antes a gente quer falar com um cara com quem? que tem, com não quem? sei. Tá faltando alguém a gente conversar, pois André? É, tá, tá faltando alguém. Sei. Será que tem mais alguém aqui no programa? Tem. tem. tem? tem. Quem, quem tem. Que será que é? Quem será que é? Fala, meu caro Arthur Spot. <laughs> o, o seu André já botou aqui, ó. É, o pai tá de olho, ó. O pai tá bom, o pai tá de olho. <risos> <risos> ó, o Samuel, a Érica está te mandando um abraço. Deixa eu botar na é, câmera é, geral. Adrielle Clabunde disse: Érica está mandando um oi para Samuel, que é um querido. Olha, oh, olha muito exatamente. bem, muito bem. Pelos vídeos conheci a Maria Elisa, re re re, hum, Anadine, ó, viu? viu? <laughs> Ué, ela, vamos lá vocês já serviram juntas em alguma Aham. missa ah. a gente se conheceu realmente por causa dos vídeos ela pegou ela comentou que ela tinha visto em um vídeo que eu achava que minha vocação era religiosa uhum. aí a gente começou a conversar uhum, <laughs> hoje em dia de... nenhuma das duas acha que a é vocação religiosa <laughs> curiosamente é. como é que é vocês duas não acharam não ele, a gente achava na época se encontraram achando é. que elas iam ter uma vocação religiosa ah. hoje são amigas e né? não e cada uma tem uma vocação. Ah, eu que acho. bacana, né? Que legal. Vamos lá, meu cara Arthur. E tu, cara, quando que tu começou a se interessar pela, pela igreja? Cara, Tava na vó. Eu avó? comecei mais tarde que eles. Eu comecei. <laughs> não, mas não, mas tu, tu é um velho, né? Tu é um velho. Tu, tu é não. um velho. Tu tem quantos anos? 34? <laughs> tu tem 11? É, eu comecei. Quando eu comecei minha catequese que eu comecei a fazer os encontros e coisas, eu comecei a me interessar um pouco mais. E aí teve um dia que eu fal... a minha mãe desde desde meus set... desde meus oito anos ela já vinha me insistindo para mim ser coroinha. E aí quando eu comecei a fazer catequese eu pensei vou virar coroinha. Aí aí eu. Tudo tu é coroinha. Sim. Ah, é? Os Você três conhece? são coroinhas? Olha, Que, que legal, que... eu não sabia que era. Eu, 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 eu vi tu... Eu, eu acho que eu... eu vi alguma vez, mas não lembrava. Não, eu vi ele com um chapelão embaixo de uma árvore, rastelando lá o ternero. é. Não, e o mais engraçado, a mãe achando é graça, a mãe filmando... Cara, a mãe eu vi fi... muito é. vídeo. A mãe filmando, isso é... isso é... isso é, isso é crime? É... Aquela é, Escravidão. Como é que é? De, <laughs> trabalho infantil? Escravidão. Trabalho... <laughs> escravidão infantil. É, isso eu vi agora. Como coroinha também não coroinha, posta, né? É... Ela insistiu tanto que ela não posta vídeo teu servindo? Não. E, e faz eu... tempo é que você. quinta-feira, ah. eu vou. Amanhã, na verdade, eu vou servir na missa solene lá na, na Olha, a... De a... De Joaquim. Uhum. Você é... sabe o nome de todos eu os negócios, né? Eu vou ficar com o jarro, vou lavar os pés. Oh, ah, yeah. tinha, uma, tinha uma missão melhorzinha, lavar aqueles pés catinguento, né? É. Não tinha outra coisa melhor para fazer? Não sei. Oh, deixa eu contar uma coisa para vocês três. Eu sempre tive um sonho de ser coroinha, né? Mas como. Metade <laughs> no permite, ah, né? É. é que tu se converteu com um pouco mais tempo é, que eu eles, tinha né? 28 anos. Isso. Aí um dia eu fui pregar um retiro para coroinhas. Eram um uns setenta e poucos coroinhas 80, lá, lá em Botoeirada e em Dom Joaquim. Era o padre Timóteo. Aí eu falei para a coordenadora assim: será que eu posso tocar o sino? <laughs> Aquela cineta, né? Não sei como é que é o nome. Como é o nome daquela? Cineta, cineta, cineta é né? Cineta mesmo. Cineta. cineta. Aí ela disse: pode. Eu chorei tanto naquele dia porque eu toquei a cineta. <laughs> E sabe por quê? Agora eu quero perguntar para vocês três, por que tocar a sineta? A partir de hoje vocês vão olhar diferente para aquela sineta. A minha A sineta da, da igreja lá tá estragada. Tá estragada. <laughs> por que, que a igreja toca Tem, o sino? Um, um negocinho da sineta. Na, na verdade agora é? na, na quaresma não se não se toca, né? Volta a tocar na agora na... a tabinha, né? É, é não. Esqueci o nome. Não. A gente tava a gente toca normal. Geralmente é, é. é, a, a igreja, por exemplo, lá do centro, a Santa Terezinha to toca. Eu não sei se a Santa Terezinha está tocando, mas tocava meio-dia, o relógio, alguns horários. É, toca ainda. Ainda toca? Uhum. É, mas a maioria do costume, né? De algumas igrejas Elas param o, o sino, né? Porque tem uma história muito bonita do sino que cada badalo representa alguma coisa. Né? Antigamente o sino era usado para comunicar o início da missa, né? Quando, Enterro, é, também. quando morria alguém, Isso. quando começava a marcha. E quando começava a Santa Missa. E também na hora do, do glória, que é o que vai acontecer sábado, que é a, a ressurreição, né? Daí todos os sinos da igreja. O sino, o carrilhão e a sineta tocam nesse, nesse dia também. Matraca é o nome daquele. Matraca de. Fazia assim, né? De, de, eles, de, é, geralmente, é, é, nas paróquias mais tradicionais, eles tocam isso nessa, nessa época do ano. Mas o tocar da cineta. É para chamar a atenção das pessoas para Jesus, é o que tu Pro cantou, otário. que eu ame mais Jesus. Então naquela hora, quando vocês tocarem a sineta, vocês estão sendo instrumentos para dizer assim: desperta povo, kling, kling, kling. olhem para Jesus, é ele que tá aqui na frente, kling, kling, kling. e toca com força para todo mundo. Assim como a igreja também tem, uh, tem os seus sinos e cada um tem uhum. o seu significado. significado mas né? por exemplo, seis e meia, quinze para as sete toca o sino, né? Para uhum. dizer olha seis e meia se preparem para missa, a gente vai lá, toma banho, banh os dentro, 15 para as 7, olha, é melhor você chegar porque já vai começar. Então uhum. é sempre para dar um sinal referindo-se a Jesus. E na, na na santa missa, eu tinha esse sonho para tocar a sinetinha porque é um momento importante, é a hora que vai acontecer a transubstanciação, né? Então, kling kling orem para Jesus. Por isso que eu digo, agora quando vocês tocarem essa sineta, vocês vão dizer: "Puxa vida, eu tô chamando a atenção das pessoas". Esse é o evangelizar. Assim como tu usa teu Instagram, tu usa também o teu Instagram, tu usa o teu violão para chamar a atenção das pessoas para olhar para Jesus. Então, isso que é, que é muito lindo. Tocar a Olha, o Carlos Alexandre de Pinho falou assim: Ó, fala André, eu me lembro de ti naquele retiro. Eu estava fazendo. Olha, que... é verdade, viu? ele estava fazendo. Viu? Ele e o irmão dele, é verdade. Eu que fantástico. Agora tem um segundo sonho. Hum. Ah, o turíbulo. O turíbulo. Eu sou viciado naquele queima cheiro. Queimar o dedo, queimar a roupa. É, eu amo. Vocês já, já, já incensaram o povo? Ainda não. Só o a da Já incensou mano? não. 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 É. O Arthur vai lá, fogo não. na igreja, ah, quer Tá. Teve ver? uma vez tá. lá no Escorumim, ah. tinha um, um amigo meu. É, é sempre o um amigo, né? O um amigo, amigo, amigo. amigo. amigo, amigo. Não, nunca e... ele, nunca ah. ele. É sempre o um meu amigo. Que os coroinha tava lá atrás né botear os carvãozinhos no turíbulo, botar o o fogo o incenso, o incenso. Uhum. e aí ele estava lá atrás botando um negocinho e aí ele estava lá atrás na fumaça né testando e aí pegou pegou fogo no cabelo de uma menina <laughs> lá não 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 não, não. Sério? sério é normal nas missas assim é normal acontecer pegou fogo no cabelo da menina ele pegou fogo Lá atrás, lá atrás acontece de tudo. Então, a Nadine. Lá atrás, lá atrás aconteceu de, de queimar roupa e queimar o cabelo. Então, a, a Nadine é. colocou turíbulo, o terror das senhorinhas. É, é, porque, é, ele to... é porque. É verdade. Ele topa nariz. É, é. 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 A minha eu não tô mãe... falando que é coisa de velha. É verdade. A é. minha mãe às vezes reclama quando o cheiro de gênero está muito. Outra velha. <laughs> velha. Outra velha. Essa a minha outra mãe outra não velha. é velha. É. Como é o é nome da tua mãe? Marisa. Tá em casa? Marisa. Ah, Marisa, tá. sua velha. Ah? <laughs> Se eu tiver. Olha <laughs> o <laughs> é um perigo. Ai, meu Deus. Pode, Ó, continua. Fa... Deixa o Arthur continuar. É, o... O... Mas tem que fazer igual o André, antes de começar o programa, o que ele fez? Estão prontos, crianças? Não, não. Ah. Dá bombinha. Ah, tá. <laughs> isso, não é, isso, isso não é problema de velhice. Isso é uma enfermidade. Aí, mas vai, vai sem a bombinha pra uma missa dessa. Dá, dá uma travada, né? <laughs> vai lá, conta pra gente. Aí, ai, ai, ai. É, durante o coroinha, né? Eu comecei a fazer aula de violão. Porque antes de fazer aula de violão, eu tocava bateria. Eu tocava bateria, eu fazia aula de bateria. E aí... É, meu pai teve uma conversa comigo e ele falou: Arthur, não dá pra te tocar a bateria. <laughs> não. Tu tá destruindo a casa, o vizinho não dorme mais, né? Não dá pra te tocar a bateria e cantar. Tem que. Ah, tem que ou só toca a bateria ou só canta. Não, não, não. Dá, não, pra não, não é. dá pra fazer. Tem vários bateristas que cantam. É tem até um, o meu... um baterista só é católico. só que aí aquele, aquele microfone. Ah, sim. sim. O, o meu afilhado, ele é baterista e inventa e aí, de cantar também. eu me segue eu aí eu aí meu pai falou é, não quer tentar tocar violão isso aí eu falei pode ser e aí lá embaixo tinha um violão que a minha dinda acho que era da minha dinda ela tinha ganhado numa rifa e aí fui lá peguei eu troquei as cordas e comecei a tocar e aí o meu pai me botou numa numa escolinha escolinha de música né de... Uhum. Violão. Não isso. pode ser de futebol, né? Está é, tocando para aprender violão, é, vai na de... escolinha de violão, é de... isso. E aí eu comecei, eu fiz uns vídeos ali. Teve um vídeo que eu toquei, um sertanejo, uma música sertaneja, de sofrência, que bateu 7 mil visualizações. Oh, credo. 7 mil sofridos lá, né? Que música era? É. Que música era? É mal feito doge Guilherme e Marília Mendonça Mal feito. Toca aí que pega o violão, toca lá vai, lá, vai lá, quero ver. Quero ver essa Ele sofrência. Ele fica nervoso tocar Quero essas ver, músicas. quero ver se é verdade isso. Nem sabe tocar sertanejo, rapaz. Tem tirar a fralda ainda. Uh, uh. Quero ver, quero ver essa sofrência aí. Não tem palavrão na música, né? Não, porque não, música sertaneja é pelo amor, é né? É sofrência. É sofrência, tá. quero ver, quero ver. Então lá. Caramba. Pra todas vocês encalhadas, as velhinhas <laughs> Que tossem é A fumaça do, suri... do turíbulo Tô brincando Essa música eu fiz para você Não podia perder essa né? A velhinha já pegou a dentadura e botou de volta Como é que é, meu filho? Como é que é? Toca, toca, toca pra Toca, toca pra toca, toca, Vai, toca, toca. <laughs> oh, deixa, deixa ele pensando, ele fica nervoso tocar essas músicas. Prepara uma música de. Prepara uma música de Jesus que a gente vai falar com o Samuel. Não, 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 deixa ele tocar sua sofrência, deixa eu ver qual é que é, vai. Só. Que vai, tá. vai, vai, tá. a sofrência. Essa música eu fiz pra você. Ele perder seu tempo tentando me convencer. Peço paciência. E fica claro pra você como ficou claro pra mim O oh, seu beijo ficou ruim assim, do nada De repente, compara seu ex comigo De repente, pegou o gosto por balada Isso não faz sentido Você começou a me tratar mal E na hora de fazer amor Para, deu, é... para, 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 para.

Ele faz, ele faz mal feito. por que que eu pedi pra te cantar isso, né? Mas <laughs> é, eu também não sei. Vamos lá. Que, que é, é. Tá, desculpa, Diony, né? Aí, agora nós vai ter que botar um pip daquela com, com o pip naquela hora. Tá, deixa eu preparar. Isso, depois a gente vai fazer uma, uma música. Sim. Não, Sim. ele tá fracheza. É, assim. por até o microfone ó, arruma não quer nada do dela. Arruma ali para ele, que eu vou voltar a câmera geral aqui. Que a gente é um só <laughs> Samuel, deixa eu te perguntar Eu? Claro, cara é exa... o, Olha só, Samuel, eu... Deixa eu achar vocês aqui na câmera Que vocês é aqui, a gente é aqui Vocês é aqui, a gente faz aqui Daí, olha só, deixa eu te perguntar Você trouxe uns papéis aí, umas anotações Sim. E um... É um livro? Eu vou chamar de livro Mas você vai explicar pra gente o que que é? Uhum o que, que é? Falar para você precisa que eu segure o microfone? Não, não precisa. Tá. Aqui é sobre a quaresma que do que a gente recebeu do Coroinha que a cada dia a gente tinha um uma como é que eu posso dizer um uma, propósito é um propósito para fazer é, exemplo vou dar um exemplo aqui vou ler um é, Comer algum legume ou verdura que não goste muito. Hum, e, pera, pera, pera. <laughs> pera, qual é que você comeu? Seio sei, eu não vi. <laughs> ah, pilantrinha. <laughs> Nós achando que era santo já. Era desobediente. Qual <laughs> que não gosta? É, um que não gosta. Berinjela, né? Não sei porque que existe berinjela, né? Hã? Você gosta de berinjela? Não. não? amanhã é, é Amanhã vai ter berinjela. A no milanesa almoço. ainda. Porque fica pior é, ia... ainda. Vai ficar mole, não, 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 ó, não, suculenta. Não. É, mas é melhor do que outros. A milanesa eu ainda como berinjela. Mas, não, é só berinjela que não, não faz sentido comer. Chuchu. Eu... Chuchu é que nem uma né? você gosta? Então, não vai... Então amanhã vai então, ter xuxu chuchu chuchu. com berinjela chuchu, mano, é. Tá, continua, <laughs> vamos lá Eu sempre divirto a história Tá, tá e bom. aí? Teu propósito? De cada, cada dia bom. Desses 40. 40. Tinha, um Tinha um propósito Tinha um propósito, daí se você cumpria Você ia marcando? É, eu fui marcando Deixa eu ver aqui, ah. deixa, deixa eu ver não. Deixa eu ver Vamos ver não, não. Oh. O que tá arriscado é o que tu já fez. Sim. Tá, esse aqui tu já fez tudo. É que eu a, quero a, ver a outra. A quaresma terminou a outra. hoje, né? Termina Só que a outra amanhã, não tem na nada. De, deixa eu ver. Nas de anotações que dele. Que é. Tá. Ó. Oh. Ir à missa de cinzas e não comer carne nesse dia. Comeu? Esse. Não. <laughs> oh, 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 oh. Ah, não agora fez exagero, né? Agora pra comer o chuchu é berinjela. Vamos lá. Cuidar do nosso planeta sem desperdiçar água... Apagar a luz sempre que sair do ambiente. Apagou a luz? De sua ele, água Ele apaga não, a luz, mãe, quando sai de Três quartos? Não. Mais ou menos. Mais oh ou yeah, menos. Yeah. sim. Que legal. <laughs> Oferecer uma flor para Nossa Senhora e reze uma ave-maria. Aí também ele está pedindo pouco para ti, né? Rezar, Ave maria <laughs> Guria. Deus do céu. Reze e peça a intercessão de São Sebastião. Quem é o São Sebastião, sabe? Meu Deus do céu. É teu padoeiro, né? É, dá com Olha. da comunidade. Se tu perguntar da Zambuja, eu sei tudo sobre ela. Tô brincando, não pergunto nada. <laughs> visitar um doente. Ah, falar em visitar doente. Me conta essa história aí, vamos lá. Então... Deixa eu voltar para você aqui, mas pode falar. Vai lá, conta essa então, história de visitar lá na... doente. lá no hospital da Zambuja, eu e a irmã Terezinha, a gente vai na, na parte da pediatria. Evangelizar rezando uma oração e conversando com os pais. Independente da religião, né? Daí, a cada quarta a gente reza essa oração. Posso rezar? Deve. Deve. Pera, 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 pera. Toda quarta vocês vão lá? Não, terça-feira. Terça-feira terça é feira. de tarde? É. De tarde. É terça de tarde? Uhum. A gente pode ir junto um dia? Tem que ver com a irmã, né? Tem que, tem que ver com a irmã. Pode? É que a gente, a gente também faz essas visitas. É... É, mas a gente faz na, na outra parte do, do hospital, né? Na neonatal na, é um pouco mais... Neonatal não, né? Na infantil é mais complicado. Mas vamos se propor aí uma quarta com eles lá? Terça. terça. Te, é, terça, terça, terça. Eu sou ruim de datas. Tá Terça-feira. E qual é a oração que vocês fazem? Essa daqui, ó. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração pela saúde das crianças. Jesus, filho amado de Maria e José, que no lar de Nazaré... Aprendeu as primeiras palavras de amor. Olha com compaixão para as nossas crianças que, no olhar singelo e simples, emanam a pureza das almas santificadas. Que elas cresçam na graça de Tua misericórdia. Concede-lhes saúde de corpo e de alma, sabedoria nas fases de crescimento, discernimento na adolescência, segurança diante dos seus medos e vitória na luta contra o mal. Acompanhai com tua ternura cada mãe aflita, amparai-as e socorrei-as. Senhor, príncipe do amor, que teus anjos da guarda sempre protejam a vida dessas crianças. Daí que a gente fala o nome delas, das crianças que tem no quarto. Daí depois. Menino Deus, que cresces sendo amado, no doce colo da Virgem Maria, acolhei nossa súplica pelos pequeninos de nosso coração. Amém. Vocês rezam essa oração lá no quarto com a criança? Com a criança e com a, com o familiar, Sim. com eles que, que estão lá sempre, né? Toda uhum. terça-feira tu e a irmã Terezinha vão visitar a pediatria, é isso? É, quando dá, né? Porque tem terça-feira que a gente não consegue. Ir. Não consegue. Mas vocês têm esse compromisso uhum. em rezar quando dá uma terça-feira e lá rezar. Que lindo. Um dia pergunta para para irmã Terezinha se eu e o Dione podemos ir juntos para uhum. a gente possa acompanhar vocês e ver o trabalho de já vocês. Já convida a Maria que dela vai rezando, Isso, né? O Arthur boa. vai tocando violão, né? Arthur. Boa, já, olha só. Já, quem sabe tenho... um dia a gente pode já, ir lá já vai cantar. Você compo... está aprendendo a cantar também, né? A Maria canta também, então já pode vai. alegrar violão, os pais. Né? Ah, já vai também pega no violão. Tudo bom. <laughs> depois ele senta aqui. É, que o não cabo vai. não vai então até vai lá. lá. <laughs> depois, depois. Que legal, cara. Que legal. Parabéns. Deus abençoe. Isso é é muito bonito. E mas deixa eu te fazer uma pergunta assim de coração agora. Você responde, né? Eu tenho um apreço muito grande a visita no hospital, né? tanto que eu faço recorrente as visitas também. É... Como é para você isso? Né? Essa, essa visita, estar lá neste lugar, conhecer essas pessoas que são realidades diferentes. E não sei se você é igual eu, mas eu tenho um desejo muito de fazer isso. Então eu espero os dias que eu tenho marcado para ir lá e ter esse contato com as famílias, né? E para você, como é estar lá? Como é fazer isso? Como é ver a reação das crianças? Como é rezar pelas crianças? Porque elas estão lá também esperando. Algumas talvez você já conhece pelo nome. Algumas já conhecem até quem você é. E como é isso para você assim? Olha, é muito bom porque quando a gente vai lá, a gente sente a aquele, am... aquela como é que eu posso dizer? Aquela... Um amor, talvez a alegria da criança alegria. de conhecer de ver uma criança uhum. entrando no quarto para rezar por ela exemplo quando teve um dia que eu cheguei lá eu eu e irmã Terezinha e minha mãe a gente entrou no quarto e tinha um amigo um menino um amigo meu né uhum. que ele fazia ele fazia, fazia não faz mais futebol comigo daí quando a gente entrou no quarto ele ficou espantado assim começou a falar a mãe dele, quem eu era, falou que me conhecia e ele ficou bem alegre. Uhum. E tu se alegra com isso também, né? Sim. Se alegra em levar a alegria de Deus naquele momento de tristeza para pro... aquela... aquela criança, para aquela família, né? Isso é muito lindo. Quando meu filho Davi, há nove anos atrás, ele quase perdeu a vida numa UTI, né? Começou aqui. Enfim, e nós estávamos uma semana com ele internado, ele estava todo desfigurado, enfim. E entrou uma equipe para rezar por nós. E aí eu conhecia a equipe toda e não sabia que eram eles, né? Então a primeira coisa que eles falaram: André, tu reza por tantas pessoas, hoje é a nossa vez. Eu fui obrigado a sentar porque eu não parava de chorar, né? porque geralmente a gente vai levar alegria para as pessoas e naquela hora quem precisava era eu e eu fiquei muito feliz que eram pessoas conhecidas mas essa frase que ela disse né bem provável foi o que teu amigo né disse também né tu leva tanta né quem sabe tu falou para mim tu leva tanta alegria para alguns amigos agora chegou a minha vez de trazer a alegria para ti e essa alegria tem um nome que se chama Jesus Cristo né alegria que vem dele para alegrar o coração daquelas pessoas né Sim. que lindo esse agora eu entendo porque Samuel evangelizador que é o nome do teu do Instagram. teu Instagram, né? E tem um JH e um S no final, sabe por quê? JHS. Uhum. Jesus hoje sempre. <laughs> Jesus, homem santo. <laughs> Não? O que, que é? Janta. <laughs> Almoço com H <laughs> e sobremesa. <laughs> meu Deus, só pensa em comida, de hoje. Não, eu tava tentando lembrar alguma coisa. Que bem são essas crianças, meu Deus. É verdade. Dona Maria, vamos lá, dona Maria, vamos conversar. Qual foi a tua decisão e como que tu entendeu que é preciso evangelizar tu falou do influenciadores ali do podcast do fac mas tu sendo uma adolescente uma jovem adolescente passando para juventude né é... o que que tu acha de importante nessa evangelização então eu acho muito importante porque hoje em dia tá todo mundo numa era digital querendo ou não então é muito bom a gente tentar focar bastante nisso, por causa que muitas pessoas às vezes só descobrem coisas por causa da internet, porque não acabam indo atrás e tudo mais. Então, eu creio que através de algum vídeo alguém possa sentir realmente o amor de Deus e tentar buscar mais a Ele. Já teve uma resposta de alguém dos teus vídeos, das tuas falas? Na, no Instagram que te motivou porque tudo que a gente recebe de elogio a gente sempre fala assim nem tudo que o mundo aplaude o céu aprova né então assim todo elogio tudo aquilo que eles dizem para nós poxa vida cantou legal no retiro poxa tua pregação poxa aquele vídeo então a gente não pode levar para o ego né mas a gente tem que levar é, que bom é sinal que eu tô no caminho certo então eu vou continuar né mas assim ó tu já recebeu um, uma resposta que disse poxa vida é esse caminho, é isso que eu quero. Imagino quantas pessoas que escrevem pra ti, né? Mas uma delas que te chamou a atenção? Então, não tem uma tão específica. Porém, algumas vezes, algumas pessoas já disseram que. Até mesmo algum tempo atrás, ano passado, tinha uma menina da minha sala, que é a Rainada. Não sei se ela tá me assistindo, porque ela tá servindo na missa agora lá na Santa Terezinha. Mas que ano passado no começo do ano a gente estava brincando de verdade do desafio porque eu tinha perguntado qual era a religião dela ela disse que era católica tudo mais e aí eu perguntei se ela tinha algum santo de devoção ela disse que não acreditava em santo de devoção foi bem complicado aí eu comecei aí eu comecei a tentar explicar mais coisas da igreja para ela tudo mais e um dia ela disse para mim que eu tava começando a ajudar ela no processo de conversão. Olha só. Então, isso é uma coisa que me toca muito, eu me sinto muito feliz fazendo isso. Uhum. E hum. sabe Deus quantos, né? E, não, é, que, que, é que não assim, se ó, manifestam, né? A gente fala assim, ó, a gente não tem que dar importância aos seguidores, né? Jesus tinha 12 só. Mas eu digo assim, ó. É o nosso Instagram ele é visto, né? Eu tenho mil, 10.200 e pouco, é visto. Então eu preciso usar disso. Mas sabe quantos que não se manifestam e, e assistem, que, né? E assistem e são tocados, uhum. né? Deus usa usa dessa dessa ferramenta. Eu e o Jonas a gente sempre brinca que Pedro era pescador, né? E uma uhum. hora Jesus disse para ele, olha, a partir não de sai, hoje hein? tu não é mais pescador de, de, de peixes, agora tu é pescador de almas, de homens e o que nós estamos fazendo nós também estamos jogando as redes né são as redes sociais eu gosto muito de usar as redes sociais para evangelizar porque eu sei que é o que tá alimentando as pessoas hoje né porém eu não posso ficar é, preso nisso e também não incentivar as pessoas a ficar só se alimentando aqui. a gente tem que sempre apontar né Jesus a missa uhum. é, os sacramentos uhum. e assim por assim é o andar de cima né então a gente tem que sempre tá apontando né e deixa eu te perguntar é, dentro dessa tua evangelização <laughs> A tua mãe disse, bota pro um silencioso. O chat aqui. Mas deixa ele assistir propaganda aqui, daí também dá Gera... dinheiro pro canal. É, e isso. É muito bom <laughs> Dentro dessa evangelização, tu estás há dois anos evangelizando? Um ano. Um ano um evangelizando. Uhum. Pois eu vou perguntar pro Samuel e pro Arthur. Uhum. Já deu vontade de desistir? Algumas vezes. Que acaba sendo complicado se ficar mantendo. Que, às vezes, tipo, na inconstância, na oração, sabe? Uhum. Tá acontecendo alguma coisa na vida que tá aquela balada, sabe? Então... Qual que é o desafio hoje de uma menina de 15 anos que teve uma vida, eu digo, brusca, de conversão, né? É, pelo que tu fala, pelo que a gente vê, pelos teus vídeos, virou uma menina virtuosa, né? Até pelo jeito de vestir, de se comportar, de falar, enfim... Qual que é o maior desafio hoje para uma menina de 15 anos que chegou nesse teu estágio de, de fé, de oração, porém nunca se esquecendo que é jovem, que uhum. tem que se divertir, que tem que brincar, se não for por, ca, por carmelo para o convento, vai passar pelo namoro, pelo noivado, formar uma família ou não, quero a vida é, consagrada, religiosa, enfim, nunca esquecendo isso, que é uma jovem e precisa viver a sua juventude. Falávamos aqui com a mãe do, do Samuel, a Maristela, é, dizendo que é preciso a igreja, porém, não é tudo, né? Não posso só estar aqui, porque se eu estiver só na igreja, eu preciso também evangelizar, e por muitas vezes evangelizar, eu não preciso nem falar de Jesus, mas a minha forma de estar no meio daqueles que não estão na igreja é uma forma de evangelizar, né? Tu no meio da tua sala é uma forma de tu evangelizar, tu é diferente, né? Antigamente as pessoas diferentes eram aquelas que não iam na igreja, uhum. né? Hoje nós somos os diferentes para esse mundo. E louvado seja Deus, tá tudo certo, né? Então, qual é o teu maior desafio hoje? Uma menina de 15 anos, virtuosa, com fé, nos teus meios, né? Nos na, teus meios, na escola, isso. né, no trabalho ou não sei também, qual, é... no curso, no dia a dia, no final de semana. Quais são as dificuldades hoje de se manter então, um, um pouco são as pessoas. Influências. Uhum. Exatamente, as influências. Uhum. Porque, por exemplo, na minha sala de aula não tem mais católicos, assim, católicos, católicos mesmo. Então, fica complicado de ter alguma conversa muito virtuosa com no, alguém. É, com uhum. alguém na sala de aula e isso na maioria dos lugares uhum. eu creio que seja um pouco disso e um pouco de falta de constância uhum. que às vezes acontece alguma coisinha eu fico meio abalada e eu já já dá vontade de pegar e desistir tudo uhum. só que daí eu eu fico pensando que para que desistir já passei por tanta coisa já é, a Santa Terezinha é. me ensinou uhum. muito sobre isso que ela é uhum. uma que pensou em desistir de tudo a vida inteira né então ela muitas vezes ela ia no, no Carmelo e por ela ter uma irmã que não gostava muito dela elas tinham um atrito muitas vezes ela ia rezar faltava palavras e ela falava Jesus eu não sei mais o que fazer vou ficar na tua presença mas ficando aqui na tua presença vou contar os tijolos da igreja e ela passava a presença da tarde em adoração né contando os tijolos justamente porque faltava essa essa constância nem né? foi uma das grandes é, mães da igreja no sentido de deixar escritos, né? Santa Teresa Dávila, ela deixou um escrito, né? O, o Castelo Interior, que é um livro extremamente duro de ser lido, né? Difícil de ser al, alcançado em vida, mas ela odiou escrever aquele livro e ela relata na no livro que ela escreveu por obediência à madre superiora. Ela não queria ter escrito, né? Ela escreveu por obediência à madre superiora. Isso é muito bonito, porque por mais que a gente quer desistir, a gente acaba obedecendo, né? E Amém. a gente vai na missa sempre às. Parabéns, né? A gente vai na missa sempre às segundas. E segunda a gente teve a experiência de frequentar o santuário aqui de Azambuja. E a gente se confessa, né? Católico, né? <laughs> ao menos uma vez ao ano. <laughs> a gente passa um pouquinho mais de uma vez ao ano, né? Mas a gente acabou indo. Na... Aproveitando para ir na... na confissão na missa aqui. E na hora da, do padre é, proclamar né, a fórmula, ele falou um, uma frase que mexeu muito comigo, né? É, ele disse assim, ó, muitas vezes a gente perde Jesus, mas ele sempre dá um jeito de nos encontrar. Né? Então, às vezes a gente está num lugar perdido, sem Jesus, sem sentido, mas alguém fala alguma palavra, alguém faz um gesto, a gente vê alguma coisa... E Jesus dá um, um jeito de nos encontrar. Então, isso é muito bom na vida espiritual, né? E a gente acaba percebendo isso. E é muito difícil, como você falou, porque na sua realidade de escola, né, de convívio, as pessoas não têm isso. Então, o grupo acaba ficando seleto e nos encontro com os amigos, vai né? Vai passar por Carola, vai é... passar por Papa Hóstia. Beato, passar... Beata, santinha, todo né? Todo lugar que eu vou me chamando de seminarista. <laughs> todo, todo lugar mesmo. Eu já... Tem alguns lugares que o pessoal chega pra mim e fica olhando. Eu falei: se eu botar um klezma, eu engano bonito. <laughs> engano bonito a galera. <laughs> olha só. Influenciadores católicos foram importantíssimos para a minha conversão. Que Deus abençoe o apostolado dessas crianças. Vitor Salles, olha que bonito então. Que, né? que, bonito, bom. Bom. que bonito. Vamos lá, Arthur. Qual é, o teu, qual é o teu santo de devoção? Um santo que tu gosta, uma santa? Ah, santo. Santa Terezinha do Menino Jesus. Santa Terezinha. Sabe que eu levei sete santos para o Emaús, músicos. A gente sempre fala da Santa Luzia, né? Santa Luzia? Do músico não? Não, Santa ah, Cecília. Cecília. Santa Cecília que é dos músicos, né? Mas o Beato Carla Cuts tocava saxofone, Santo Agostinho. É, tem algumas músicas que a gente canta na missa que são dele uhum. é, o próprio Davi né o rei Davi tocava harpa lógico uhum. né mas enfim tem tantos santos e personagens bíblicos que são músicos conta a tua história vai lá acaba contando tua história então depois que colocou fogo no cabelo da Isso. coroinha não, foi eu não, não foi, ah foi não não homem. tá errei, errei, a Juliana Locks é tia de quem é minha tia. Ela Juliana disse Lopes. parabéns, Maria. Ah, tá. Ela botou parabéns, Maria. Tia Orgulhosa. Hum. Muito obrigada, tia. É. Presentinho pra ela, tia, compra. <laughs> tá chegando a Páscoa, né? É. O chocolatinho cresceu, oh. mas ainda ganha presente, né? De Páscoa. <laughs> ah, e depois que eu comecei a servir de coro, que eu comecei a fazer aula de violão, eu comecei a tocar em um grupo de oração lá na igreja de Tomás Coelho, com um tio meu e um primo. Quem é o teu tio? O Márcio, Márcio. E o Guilherme. Que veio, o Márcio assim, Guilherme? É. Não conheço ele. E aí, bom. eu fui evoluindo, me aprimorando. E aí, teve um o dia meu que, eu, que eu tava. Humildade, bateu ali e ficou, né? Eu fui me aprimorando. Claro, né? tá eu certo, lógico. Tô brincando? É, sei. Aí, teve um dia que eu tava. Eu, tava, eu subi no palco para cantar um sertanejo lá no. Lá hum. em cima. Bergamasca. Sabe o. o não? Aquele, isso, aquele negócio de caldo de cana que tem ali no. Can, é, Canas Ponte? Sim, Mano, sim. É, alguma coisa assim. Isso. Eu tava lá cantando. E aí a Heloísa dos Soldados da Fé, ela tava lá. Uhum. E aí ela viu. Ele, é, ela e a mãe dela viu, né? E aí, logo em seguida, tipo um dia depois, a uhum. Silvana mandou mensagem pra minha mãe. Uhum. E aí eu entrei pro Soldados da Fé, comecei a cantar com eles. Tanto que a gente completou um ano e aí eu tive que sair uhum. e agora eu tô, tô aqui né <laughs> é, esse ano é, depois que eu não foi antes antes que eu saí de soldados da fé eu fiz um, eu fiz o um retiro uhum. é, foi muito bom uma o que, que o que, que te chamou mais atenção no retiro uh... a comida né oh, sexta-feira de noite não pode contar não, pode. pode, pode. Não pode. é daqui a é do Rava? Não. Tá tudo certo. sexta-feira de noite, eles fizeram um cachorro-quente hum. com uma. Sabe aquelas maionese caseira? Aham. Uh -huh. Nossa, que delícia. <laughs> a comida de lá é muito boa. Uh -huh. é, mas o que mais me chamou a atenção mesmo foi o foi a musiquinha que eles fizeram lá. É, como é que é? Não, musiquinha. A musiquinha não pode falar? Pode? Não, eu acho. Não, acho a musiquinha que pode. não, é? não fala. Não, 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 não fala, deixa, essa é do, deixa, deixa. do Rava, do Rava. Tá não, mas assim, ó, espiritualmente falando, assim, qual foi o momento que tu viveu, assim, que tu, foi, tu sentiu? Foi ou... assim, foi hum. o domingo que a gente ia embora, né? Uhum. E, e chorou? Aí... Hum. Chorei. Chorou. chorou? Mas. Chorou porque queria ficar ah, ou chorou da alegria não, pra ir embora? Não foi na hora da missa. Foi antes, assim, de tarde ah. que a gente tava se preparando. A gente ia ganhar as camisetas, toda a gente foi lá pro Ferreira, que era onde ia ficar, onde ia acontecer a missa. Uhum. E aí teve um momento lá. Teve um momento de negócio, um momento <laughs> um momento de tipo repouso, né? Momento do Espírito Santo. Uhum. E aí primeiro as crianças repousou, repousaram. E aí depois o pregador lá, ele falou: É... agora os adultos vão". E aí os adultos estavam tudo em pé assim, assim tudo junto e as crianças tudo ao redor. E todo mundo diz, né? A fé das crianças é mais poderosa. Foram caindo, assim, tudo em cima do outro. Meu Deus, foi um... Parecia que todo mundo tava levando tiro lá. Tava todo mundo caindo. E aí... Aí a gente... Teve um que caiu, assim, do meu lado, assim. E aí eu tive que segurar. Eu segurar pra não Mas bater a cabeça no chão. Eu dou um passinho pro lado, deixa você arrebentar no chão. Ainda bem que, tipo, era as pessoas que estavam servindo, que a gente tava lá rezando por elas, né? Sim. E aí, é, era uma mulher, assim, uma adolescente. Bem ma magrinha. Ainda aí, bem, né? Ainda pega bem, uma né? gordinha em cima de ti, né? É, <laughs> esmaga né? Já pensou? É, é. É, é. Eu segurei, assim, de lado e deitei ela no chão. é E aí... Acho que foi um dos Pega melhores. uma velha gordinha, né? Ah, já pensou? Mas teve um momento também que foi muito bom. Ah, não. Eu não posso. Verdade, cara. Eu tô falando. Meu Deus, não céu. Não, posso... não. Tá tudo certo. Tá tudo certo. Não, tudo certo. Não, eu. eu tudo é, certo. é verdade. Aqui o <laughs> nosso público é de 70 pra cima. Eu tô detonando tô... <laughs> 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 Ninguém vai fazer o Rava Kids. Tá tudo certo. É. Tá é. Mas é. é um, um, até um vídeo que a sua mãe postou que eu achei muito bonito, é que você tá cantando lá na capela essa canção que você aquela cantou capela de início, é né? Muito linda. É uhum. bem, bem bonito. E muito eu vi bom. que a, a música te aproxima de, de Jesus, isso? Aham. E a, aprender essas músicas, estar. Porque basicamente quando você can, cantou e tocou aquela música lá na capela, você recém tinha feito o retiro. Eu, não, eu, tipo, naquele. Eu tinha feito o retiro. E aí, teve uma. Um o reencontro. reencontro né? uhum. Algumas semanas depois. Sim. Você é, ficou treinando a música foi, em o casa. O retiro acabou dia 30 de outubro. Uhum. Dia 29 de outubro. E aí, o reencontro foi dia 26 de novembro. Uhum. E aí é, lá a gente foi uma noite assim. Foi que nem um avivamento, assim. Uhum. É Momento do Espírito Santo, animação, perdão, né? Uhum. E aí. Depois teve uma partilha. Uhum. Daí você e fugiu. Aí, nessa partilha eu fui lá, a gente comeu, né? E aí depois eu fui, eu fui pra capela. Sem avisar aí... ninguém. É. E daí a mãe chegou e perguntou, não, filho, por que você fez isso? Eu avisei a minha avó. Eu, ah, falei, Vó, eu, avó, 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 eu falei, avó, vou lá pra capela. Avó, avó, avó. Não, é porque daí chegou a mãe lá e ele falou assim, eu não sabia se eu devo ocupar das coisas do meu pai. E <laughs> e aí... Só tem diferença de um ano isso. só, né? Jesus tinha <laughs> 12 naquela hora. É com os nove capela, na barriga já. E aí eu... eu... <laughs> Eu entrei lá e meu meu negócio. O meu objetivo ali eu ia entrar pra rezar, né? E aí, a primeira coisa que eu vi quando eu entrei foi violão, fui lá, peguei e comecei a tocar. A música. E aí. Se, quem quer ver esse vídeo tá no Instagram da mãe, né? Não sei. Tá no Instagram tá da de, mãe. Tá né? de. Tá de. negócio? Tá de fixado? Tá. Beleza. Tá. E o seu quebrando a vassoura tá no seu, né, Arthur Spott? a potência. <laughs> São Tomás de Aquino compôs o que cantaremos amanhã no final da celebração ao guardar o Jesus Eucarístico. Disse o nosso maestro, Olha. Maciel Borba. Será com a gente semana que vem, muito é ele? Muito bem, muito semana bem. Que vem, né? Vamos dar um tempinho. Falar dos nossos patrocinadores. Isso. tomar uma água? Isso mesmo, vocês quiserem Minha tomar tá uma água, depois vocês vão. Eu já pego outra aqui pra você, peraí. Depois a gente vai falar do, do Instagram também, pro Onde pessoal é que vai tanta água assim, meu filho? Onde é que foi? Tomasse já uma garrafa toda? Olha só, vamos falar dos nossos patrocinadores, mas antes a gente vai olhar quem está nos assistindo, se mais alguém deixou algum comentário. Se você tem alguma pergunta, você pode fazer também pra gente. Lembrando que esse programa acontece por várias mãos que se doam e fazem isso acontecer. E alguns deles são os nossos patrocinadores. É, eu esqueci de botar o logo dos patrocinadores rodar aí no, no programa, mas eu já vou fazer isso quando eu voltar para lá. A gente tem um novo patrocinador que entrou esse ano, que eles fazem camisetas, não é mesmo, André? E você vai falar dos nossos patrocinadores de camisetas? Essência divina. Isso, eu só vou colocar o logo deles e você vai falar. Isso da... aí, beleza? A essência divina, então vai ter uma coleção de camisetas, ó, oh, Samuel. Uma coleção de camisetas, bem legal, o nome do Andy e do Ivandro. Logo, ou melhor, já tem a venda, né? Então pode procurar. Eles têm Instagram, umas camisetas evangelizadoras bem bacana também. A gente tem também a Areias Baifos, que vende areias. Que vende areia. Exatamente. Verdade. Se antes você precisar de areia, você pode entrar na Areias Baifos. Se você quiser rezar até um momento sublime de oração, você pode pegar uma vela da onde? Das zelo velas, né? Vai que f... começa a faltar areia na construção. Isso. Pega uma vela, acende. E, pede e diz: a Senhor, de um multipli multiplica. multiplica a areia, né? A areia. exatamente. Tá lá na construção, construindo, não, tá acabando a areia. E, meu, e liguei lá na Bifos, não tem areia. Aí a gente vai na concorrência. <laughs> é, que liguei, é a... liguei, liguei na Bósio, não tem areia. Aí a Bósio vai indicar areias Bifos. Exatamente, Isso. areias Bósio também. É e o... nessa de buscar areia e outra, dá uma fome. Dá uma fome. Aí tem Não. que ter aquela paradinha para tomar um café. Aonde? Aonde? Será que a gente <laughs> pode parar onde para tomar esse café? Eu sugiro na Beto Pães. Beto... É. Ba... Eles providenciam um lanche bacana para gente no final Inclusive, do programa. Inclusive, o né? nosso lanche de hoje é do Beto é, Pães. Então, né? se você precisa um café ou um lugar para fazer uma reunião, que a gente sempre faz lá, você pode fazer lá na Beto Pães. Eu acho que a gente falou todos. Se eu lembrar mais algum, a gente vai gritar aqui e fazer barulho. É que tem alguns, né? Então agora Sim. É... é, conforme vai terminando o contrato, vai entrando novos, vai saindo alguns. E se você tem o desejo no coração de ajudar essa obra, muitas vezes a, a galera não conhece mais ou menos o tanto de equipamento que tem aqui, porque a gente só vê pelo lado da frente das câmeras, né? Mas a gente reformou, a gente realinhou, tem fio para tudo que é lado aqui. Tem ar-condicionado que precisa ser trocado, tem luz que precisa ser melhorada. Então, tudo isso a gente faz para quê? Apresentadores que precisam melhorar. Exatamente. Precisa melhorar. <laughs> tem que fazer o que? Um, um, uma é. plástica, né? Não, não... não É milagre só Jesus. Não, só Jesus. Só Mas Jesus. assim... Um transplante capilar. <laughs> é, aí, se alguém quiser patrocinar, né? Tem a Marluce, né? Ela, tem, aqui. Exatamente. Ela quis dar uma peruca, tu não quis. É, é. Exato. Mas a gente vai negociar. Eu gosto de ser assim como Deus quis, né? Logo logo tem que raspar também. Esse é o teu consolo. E viver com o cabelo raspado, né? Isso Mas a, olha só. É, você pode nos ajudar também se você sentir no seu coração nosso pix é programa andar de cima@gmail.com. Se você quer ser um patrocinador você pode procurar a gente. E muitas pessoas nos ajudam em particular, particular e muitas pessoas rezam pela gente. Isso é muito interessante, né? Todos os convidados que passam por aqui a gente reza durante a segunda a gente vai na missa e entrega os convidados, né? Na outra a gente faz ação de graças, também de rezar por aquilo que a gente viveu e coloca eles nas nossas orações. Aqui é um lugar de partilha. Essa semana a gente vai ouvir, né, amanhã basicamente. Jesus vai se reunir com os apóstolos no andar de cima e ali ter um momento é, do shabá, né, da ceia é, judaica, que era para ser, ele antecipou um dia, na verdade. Mas ali ele vai conviver e partilhar entre família. E é isso que a gente faz. Muitos convidados vêm aqui, a gente acaba se tornando amigos e vive como família, né? A gente acaba se encontrando depois na rua, no aniversário, trocando mensagens, se evangelizando, evangelizando em retiro, jogando futebol, né, cara, que a gente já jogou futebol junto, ó. Então, a gente faz tudo isso para edificar o reino de Deus e você pode ajudar também. E aqui tem um recado, André preciso de um adesivo novo. Olha só, ah, tem que dar um adesivo para Karina. Então. Esses dias eles passaram por mim, esse adesivo ali é do andar de cima, mas estava muito desbotado. desbotado. A gente Olha, o Fabiano novo. Ribeiro falou uma coisa bem legal para nós entrarmos no assunto agora de Semana Santa e Páscoa. Significado, combinado? Se nós adultos já somos julgados por escolhermos o caminho da vida religiosa, imagina o julgamento que acabam sofrendo os As jovens. As crianças né? e os jovens. Hoje Exatamente. a gente fala muito em bullying, né? Antigamente era zoação, hoje. É bullying, né? Uhum. Então, a gente fica imaginando hoje um jovenzinho querendo buscar a Deus, né? E isso muito vem também das famílias. É o que a gente sempre fala nos retiros de casais. Nos finais dos retiros de jovens, eu tenho aquela conversa com os pais e eu sempre digo o que, que nós estamos deixando para os nossos filhos. Vamos lá. Em uma sala de 30 pessoas, de 30 jovens, a gente sabe que menos da metade tem uma, uma vida de igreja. E não podemos julgar porque nós também um dia não estávamos na igreja. Então, a nossa missão é evangelizar, acolhendo uhum. eles, amando Trazendo respeitando, perto, né? Mesmo quando sofre bullying e tudo mais. Eu tenho vivido uh, uma experiência, né? Eu não o, posso... Dione, o Dione ele sofre muito bullying. <laughs> cabelo, parte. né? Meu... Eu tenho vivido uma experiência desde o ano passado quando fui tendo um processo de discernimento de vocação, eu não posso ter filhos, né? Então, Deus me apresentou uma maneira muito bacana de evangelizar, que é a condição de deixar com que eles, as crianças, os jovens, né, jovens, a maioria das vezes e adultos, que vivenciam um retiro de eu tratá-los como filhos, né? Então, muitas vezes até brinco e chamo de filhos no, no retiro, justamente para para ter essa a apro aproximação, nessa né? proximidade, mas lembrar que Deus nos ama como filho. Né? então é uma condição muito bacana que a gente tem de evangelização né saber que rezamos temos um pai, pai nosso falamos creio em Deus Exatamente. pai então Deus Mas, nos trata mas como Deus filhos. era Jesus chamava Deus de aba né? então Abba numa tradução literal do podemos colocar grego né? que vai ser um pouquinho melhor traduzir vai ser paizinho né? que trata com intimidade então quando fala Abba pai é meu pai meu paizinho né então, Jesus tem essa proximidade com Deus e nos ensina a ter isso também. E sabe onde a gente aprende tudo isso? Aonde? Num livro que tem um amigo meu que está segurando aí, parece. Hum. Hum. Mas eu acho que. A gente... Tu conhece esse livro aí, André? Eu penso que seja o Catecismo da Igreja Católica Jovem Olha. chamado You Cat. É, For é. Kids. For kids. For kids. Vamos que lá. O que é esse livro aí, cara? Conta Fala aí pra, pra nós. Gente... Opa, tem que mudar a câmera pra você daí quando eu faço essas coisas, né? Agora Isso, vai lá. vamos e... lá. Pra Fala depois pra nós entramos, entrarmos na Páscoa, tá? Vamos lá. Fala no microfoninho daí. Você quer que eu segure o microfone? Consegue. Ah, Consegue. Fechou. Então, esse livro aqui é um livro que minha mãe comprou num, num retiro, foi, né? Foi num retiro? Foi lá na Transfiguração. Na Transfiguração. Na Transfiguração. Uhum. Ela comprou esse livro pra mim, onde... Eu vou começar agora postando no meu Instagram para evangelizar uma parte, uma parte aqui do livro, qualquer uhum. exemplo é feito por partes desse livro. Uhum. Eu vou abrir um, uma qualquer aqui para ver o que, que sai. Uhum. Ó. Exemplo, como surgiu o mundo? Para que estou no mundo? Qual a diferença entre as pessoas e os demais seres criados por Deus? Uhum. Olha, eu penso que nessa história aí, vocês, até vocês três aqui, poderiam fazer um, uma parceria de evangelização. Né? Eu acho uhum. bem legal assim fazer vídeos juntos, mas ao mesmo tempo separados, um, um bate-papo entre vocês naqueles vídeos curtos, tu pergunta ele responde, aí vem uma música, também pode perguntar e, e responder. Eu acho que seria bem interessante vocês até fazer é... lives também. A gente pode marcar algumas noites, né, na semana. A gente tem um estúdio aqui. Tem o Sidney, que é fotógrafo, né? <laughs> também. Você é o MacGyver. É. Toca, canta, bate foto, filma. Mas a, a gente sempre pinta. deixa à disposição, né? A gente tem uma agenda meia louca assim, mas às vezes se precisar gravar vídeo aqui e vier, a gente usa o andar de cima também, a gente posta junto, né? Vai divulgando junto isso. Se quiserem uma frente, uma mão de canal, a gente Boa, coloca é disponível isso para vocês cima. também. Cla o equipamento aqui também é para usar para evangelizar, né? Então é o que a gente fala. É muito difícil a gente ter um compromisso semanal aqui, mas a gente pode marcar um sábado às vezes de manhã, vem aqui, arruma, ajeita grava então a gente coloca à disposição de também pede pizza pede pizza coca cola isso e os pais pagam né muito bonito isso aí a gente vai dizer assim ó nós não sabemos quanto vocês têm no bolso pai mas Deus sabe é. seja generoso compra uma pizza para nós né muito bem mas só vamos o... lá vamos lá vamos entrar na semana santa só que o ruim de ser hum. é sábado de manhã porque ah. na minha casa né Uhum. É a o imp... dia da, da faxina? Não. Ah? não, não. <laughs> Nós vamos tudo lá, então? você é meu... não pode vir aqui? Meu é, Deus. Já pensou, ó, é porque, é porque ah. no sábado de manhã, às nove e meia, meu pai dá a olhinha de xadrez lá em casa. Daí vem minhas ah. primas e uns amigos meus. Daí, sempre depois da missa, a gente faz. Da aulinha, da aulinha depois da. É, da olhinha, a gente Teu faz missa. O pai tá celebrando missa em casa. Ó, oh, já dá fofoca, né? O <laughs> <laughs> pai celebrando missa na casa. Nem padre, é às nove v e meia. Vamos fazer o seguinte: a gente vai Papa. combinar um dia pra gente fazer uma aula de xadrez, que a gente tem um xadrez aqui embaixo e apanha pra jogar. Tu joga xadrez? Uhum. Eu ah. jogo, tá desafiado. Tá, ó. E daí depois a gente faz uma missa lá. Daí eu falo com o um amigo padre pra gente rezar, pode ser? Tá bom. Vamos combinar? Você sabe jogar xadrez? Sim, Sim jogar xadrez. Vamos sei. reunir oh, a galera! Então. Hoje a gente fica até meia-noite, né? Jogando xadrez aqui Boa. embaixo. Mas vamos lá, vamos. do, do Yucat, né? O Yucat é um, uma tradução, né? Na verdade, esse é o Yucat Para crianças. Né? Ele, ele trouxe umas perguntas muito interessantes. Existem, na verdade, essas respostas no catecismo. Só que são bem mais complexas de entender. Existe o compêndio também, Exato, né? Exato, é. Que são perguntas e respostas do catecismo, né? Então Vamos ó, ver ó, aqui, ó. Olha só que interessante para para paz, por exemplo, né? Para você que quer ter em casa. Olha só, eu não mudo da câmera aqui. Olha né? só. Olha só aonde eu parei. Onde é que você parou? Por que celebramos a Páscoa? Por que celebrar? Olha. Olha só se não era a pergunta e o que nós íamos o que nós íamos entrar no assunto? Vamos lá. Amigas de Jesus foram ao seu túmulo. Presta atenção. Amigas de Jesus foram ao seu túmulo e encontraram aberto e vazio. As mulheres primeiro pensaram: alguém deve ter roubado seu corpo. Mas ele não havia sido roubado. Como previsto, Jesus ressuscitou do morto. A primeira pergunta de teologia: por que, que foram as mulheres que encontraram o túmulo vazio? <laughs> Maria Madalena. Por quê? Porque as mulheres são faladeiras e fofoqueiras. <laughs> Entendeu? Tá Sair de... correndo e contar pra todo mundo. Ficou olhando sério, se é, é, <laughs> se é o homem <laughs> que encontra, tá tudo certo. Vai ficar entre nós, não vamos falar pra ninguém. Isso né? é uma piada, Porque tá? Eu... É, é, é piada. É, é, é brincadeira, é, é brincadeira é, né? tá. não Maria, Maria é teologia, Maria Madalena, que estava lá na, na hora da, da ressurreição, né? Que foi uma das primeiras que viu, ela foi também uma das primeiras com que Jesus começou a vida pública, né? e eu acho muito bonito isso porque nenhum relato diz é, que ela tinha essa vida de prostituição né mas que ela desde o momento que teve a expulsão as, a, que Jesus expulsou o inimigo dela todo o percorrer da vida dela ela fez ao lado de Jesus né e lá no final ela foi a primeira que viu a, que anunciou né que saiu para anunciar e a gente vai perguntar agora para Maria Vamos lá, olha só. Vai Páscoa, Páscoa. Vocês sabem qual que é o sentido da Páscoa? Por que que se chama Páscoa? Há quanto tempo já existe a Páscoa? Vamos lá. Não tem problema se não souber. Isso é uma coisa nossa. O nome, lá... o, o que significa Páscoa? Tipo, é, alguém que morreu. O nome Páscoa, né? Alguém que morreu. Vamos lá, olha só. Existia um povo hebreu que morava na Palestina, ou melhor, no Egito. Esse povo hebreu morava no Egito. E como lá eles não tinham o que comer mais, uhum. eles migraram perto do rio Nilo. Por quê? Por causa da água, então eles começaram a plantar. Então eles foram para o Egito. Eles eram da Palestina e foram para o Egito, lá no rio Nilo. Começaram a plantar e ter a comida para o seu sustento. Porém, uhum. o povo egípcio escravizou esse povo hebreu em nome do Ramsés, que era o grande faraó da época. Escravizaram, pegaram eles para trabalhar para eles. Nessa história toda deu 300, 400 anos, nasce um grande homem que se chama aquele que andou dentro do cestinho no Rio Nilo, como é que é o nome dele? Moisés. Moisés nasceu um menino chamado Moisés e ele se tornou um grande profeta, né? E Moisés vendo que o seu povo estava sendo escravizado, ele disse não, isso não está certo, nós vamos fugir daqui. Então é, Moisés reuniu toda aquela turma toda, né? Isso levaram alguns anos e eles resolveram fugir do Egito para a Terra Prometida, combinado? E eles começaram a fugir e isso levou quantos anos? 40. 40 anos essa fuga no deserto. Chegando lá no Mar Vermelho, todo mundo ficou assustado. Moisés bateu, bateu o cajado, abriu o Mar Vermelho, o povo hebreu conseguiu passar e quando os egípcios foram passar, o mar se fechou. Então aquele povo hebreu conseguiu fugir dos egípcios. Combinado? Isso está no livro de Êxodo, que significa fuga, fugir, êxodo, saída. Saída. Então, todos os anos eles celebravam a Páscoa, que era a passagem da escravidão para a liberdade, da morte para a vida. Então, todos os anos eles celebravam a Páscoa. Então, a Páscoa já existe muitos e muitos anos antes, antes. de Jesus, que é a festa da passagem. Então, eles comemoraram é, vitória. E Jesus, na sua inteligência, né, eu penso, ele acaba morrendo e ressuscitando na época da, da Pá Páscoa é, para simbolizar justamente isso a passagem né? a exatamente. passagem da, da escravidão para liberdade da pra morte para vida né? para vida. vida é isso aí e, e é muito interessante porque eles celebravam sempre na sexta né na sexta da, da fase a, a Páscoa acompanha a fase lunar né então é sempre a primeira mudança que acontecia essa passear que eles chamam lá Com e é? passear é passagem é latim Estudei, estudei, estudei. Vai lá. Vai lá e daí o que aconteceu? É, nessa festa da passagem era convidado a pegar um cordeiro, né, sem mácula, né, que não tinha nada quebrado e oferecer. exatamente era um cordeiro macho que não tinha nada quebrado, ele tinha um limite de vida certo e ele era é, morto ao meio dia esse cordeiro, né? E dali partia, né, para a sangria até a noite que era a festa e Jesus reescreveu tudo isso com ele por isso que se fala cordeiro de Deus né isso cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo porque Jesus foi pregado na cruz por volta do meio dia né e, e ali foi na verdade a hora que, que acabou tendo a grande escuridão e se rompeu o véu e daquele ponto em diante aconteceu o mesmo com o cordeiro então naquele momento que eles estavam celebrando a celebrando a Páscoa né a festa da passagem no templo Jesus estava sendo crucificado. Por isso que falam que Jesus é a nova Páscoa, né? É aquilo que veio de novo para ressignificar tudo isso. E a gente pode ver é, em vários relatos que aconteceu basicamente o que acontecia com o cordeiro, o sangue derramado, né? E sem mácula, um sem um osso quebrado, porque um dos soldados queria quebrar o osso de Jesus a perna, né? Mas quando chegou perto, era uma cultura, eles quebravam os ossos. Ah, os ossos da perna para que eles morressem Sim. asfixiado, né? Exato. Então estavam pregados, eles quebravam os ossos da perna para que esse movimento para acabar de vez com a vida daquele que estava lá crucificado. E né? isso é quando eles viram que o Jesus estava morto não quebraram Just, justamente para isso, né? E também não era costume descer a pessoa da cruz, a pessoa ficava lá Exposta, até ser consumida, vem, né? Velho. E o que aconteceu? Porque no outro dia seria a Páscoa, né? Seria a festa da passagem, e muita gente acumularia naquele lugar. Ele não poderia ficar lá. Não poderia ficar lá. Então desceram Jesus, e por causa dessa descida, né? Ele teve que usar o sepulcro de outra pessoa. E ali aconteceu a ressurreição, né? Aconteceu tudo isso que a gente vê. Então olha, olha que interessante tudo isso. Jesus ele reescreveu aquilo que já existia então aquela ceia judaica, né, aquela ceia que já existia da festa da passagem, virou a santa missa, que é o que a gente faz hoje, né? Onde eu tive a oportunidade até de reviver uma ceia judaica e é literalmente o um rito. Onde eu não então, fui convidado. É, <laughs> mas lá na ceia é, existem os quatro cálices que eles falam que são consumidos de vinho, né? Que daí vai o da bênção, o da alegria e o último cálice que terminaria a comemoração da festa. Jesus não deu o que era o da bênção final, da alegria. Não aconteceu lá. Então a festa continuou. Todos acharam estranho. Só que na cruz, no alto da cruz, Jesus diz: quando derrama o seu sangue, né? Tudo está consumado. E ali foi consumido o último cálice. Então Jesus ressignificou a Páscoa. E é muito bacana isso para a nossa vida, porque é o que Jesus faz em nós. Muitas vezes ele não vem dar um, um... A gente fala muito em conversão de mudança de vida, mas Jesus reescreve a nossa história. É muito comum a gente, às vezes, ver num livro de contos de fadas, uma Rapunzel, uma Cinderela, alguém que passa por uma mudança, uma transformação física. Mas a, a conversão que Jesus quer em nós é nossa. Né? Até o Juliano comentou aqui, por vezes só valorizamos testemunho de pessoas que viveram no pecado... E se converteram. E é, é louvável isso, claro, mas como é lindo o testemunho de alguém que caminha na igreja. E para vocês, né? Vamos começar com a Maria. <laughs> Viver essa quaresma, esses 40 dias representam também os 40 dias que Jesus. Os 40 anos que foi a, a passagem, né? Mas é, Jesus foi tentado e viveu tudo isso. Como foi a quaresma e o que espera da Páscoa esse ano, né? Por que eu digo esse ano? Porque há um ano, de um ano para cá você tá gravando novos vídeos, você está conhecendo mais a igreja. E quando a gente grava vídeos e busca conteúdo para expor nos vídeos, a gente aprende, né? A gente vê pelas pregações. Muitas vezes a gente tem que estudar algum livro que a gente nunca viu para falar sobre algo e a gente acaba aprendendo. E como tá sendo essa passagem, essa Páscoa, com essa nova vida? A minha quaresma, ela foi. Um pouco complicada porque eu não consegui fazer a maioria das penitências que eu tava pensando em fazer. Porque eu acabei colocando muita penitência e não consegui fazer tantas. Uhum. Mas eu tô muito animada pra Páscoa, né? Afinal, enfim, Jesus vai ressuscitar. E ah, eu não tenho. Ela contou o fim da história. Que Jesus vai ressuscitar. Agora até eu fiquei assustado disse, mas não é. É igual a série que a gente vê, né? A The Chosen, que eu acompanho por ah, cima também. Uh -huh. Daí fala: Jesus morre na sexta temporada, você acredita? Daí tem, tem sete temporadas Sim. a série, né? Ele morre na sexta, agora não precisa mais. Mas ver, sabe né? que, para tirar esse peso das tuas costas sobre a penitência, o próprio Jesus disse, né? Disse, eu quero misericórdia por muitas vezes a gente fica preocupado e é preciso sim fazer algumas renúncias né cuidar de algumas coisas mas não levar isso como um peso como um fardo ah eu não consegui fazer isso aquilo tentou planejou tentou não conseguiu tá tudo certo né agora não ficar é, se julgando isso. ou se martirizando por isso Jesus pede né eu quero misericórdia né não quero sacrifícios se a gente conseguir fazer ok né por exemplo não pode não, não é que não podemos né Jesus não proíbe nada, a Igreja não proíbe nada. A gente tem que tirar essa da cabeça das pessoas. Jesus convida, a Igreja convida, uhum. né? Então, por exemplo, a gente não vai comer carne na sexta-feira, né? Uhum. Então, a gente já sabe disso. Eu já comi presunto no sanduíche na sexta-feira de manhã, né? Sem sem me tocar. É, fiz o sanduíche, comi isso. Foi muito tempo atrás e disse meu Deus cara eu comi presunto é carne e fiquei mal o dia todo disse, não mas espera aí caramba né eu comi sem querer isso ali então tá tudo certo não precisa ir lá me confessar eu sei que não é não fiz por mal uhum. então a gente tem que ter não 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 ter esse fardo né ah, não consegui fazer todas as penitências Tentou, mas, né? Caiu o Caramba, quantos tu fez. Quanto tu fez. Né? <laughs> é. Então, assim, não consegui. São 365 tá penitências, né? Ela trouxe a lista, tá lá. <laughs> mas sabe o que é interessante? Eu. Na minha caminhada de, de, de igreja, um tempinho já quase, né? Eu cada ano me, me propunho e no começo a gente faz aquela, né? Sem refrigerante, é, sem rúcula, né? É uma que eu faço todo ano. Sem rúcula. <laughs> É boa, eu consigo sempre falar. Tu sobrevives? Nem queira, nem queira saber. Nem queira. Não nem existe rúcula. Por que rúcula. que é rúcula, mãe? É, um é um, salada. Um, tipo um uma salada. Um tempero lá amargo. Tipo, tipo agrião. É, não, e ele se esforça para não comer na Páscoa rúcula. É. Ele se esforça. O Samuel fez de, de berinjela. <laughs> Nem tu sabe, né, Samuel? Não. Nem tu sabe. Não, mas é, eu, eu comecei a traçar é, propósitos diferentes que trabalharam a minha conversão. Eu até partilhava no retiro que a gente fez esse ano. Há uns três anos eu tenho feito. Durante os 40 dias, eu entro em contato com 40 amigos, pessoas, né? E esse ano foi muito difícil porque eu perdi o meu WhatsApp, eu era tive que arrumar. É, não é que não era. Era, era um propósito que era... teu, não era, era de Deus. Era pra ser mais difícil. <laughs> Mas mesmo assim, eu entro em contato com 40 pessoas que eu tive um contato, que partilharam um dia a vida comigo, para ver como elas estão. Né? E isso me modifica. Porque sempre vem um testemunho diferente. sabe Então, é, eu tenho atrelado, eu fiz muito anos, muitos anos também a aquela que o Papa indica, né? que é basicamente essa que o Samuel apresentou para gente que é um propósito por dia isso é muito bom não é Sr. Samuel? O só deixa eu... o Maciel Borba fantástico olha o que ele disse a penitência dele. isso é legal ó. isso que é isso que contribui na nossa vida ó. Maciel Borba diz assim fiz a penitência de não andar de Ferrari Tô conseguindo. <laughs> tá, continua. Vamos lá, Samuel. É, mas olha só, Samuel. deixa eu até perguntar pro A importância da Páscoa pra vocês, que eu comecei Samuel, e não isso. terminei, né? A Páscoa, o que, que significa a Páscoa agora que tu, tu sabe que é a passagem, sabe que já existia uhum. antes, né? Qual é o significado da Páscoa pra ti, uma criança de 10 anos? A Páscoa pra mim é tempo de fazer silêncio pra ouvir Jesus no coração. Uhum onde temos que fazer pequenos sacrifícios para é, exemplo salvar uma alma do purgatório, porque tipo rezando uma oraçãozinha já salvou uma alma. Já uma alma já do, do purgatório já foi salva. Tu, tu reza é... pelas almas do purgatório. Toda missa que eu vou, eu rezo. Antes, eu ofereço aquela missa. Eu tô me missa pel... monstro com esse menino. Estamos tô me sentindo monstro com a Maria, com o, o Arthur. Eu tô me sentindo monstro. Que legal, vai, continua, vamos lá. Então, Na missa, tu reza pelas almas do purgatório. Toda missa eu ofereço aquela missa pelo. Tu vai rezar por mim, eu sei disso. Vai, vai. Tá feia a coisa vai pro céu. Chegando no purgatório, tá bom, né? Vai lá, continua. Daí aquela missa eu ofereço pelas almas do purgatório. E é isso. Muito bem. Silêncio, muito pequenos sacrifícios e oração. Bem, jejum, caridade e oração, né? Basicamente é o, o propósito da, da quaresma Muito bem, muito bem. Isso é louvável de ver. Dez anos e por atitude própria. né Foi claro que os pais ajudam, né? Tem que sempre estar tá junto, né? Sabe me dizer o que é o purgatório? O que significa purgatório? Purificação. Então nós temos o inferno e temos o céu. E ainda nós católicos, só nós temos o purgatório. Acreditamos no purgatório. Então temos o inferno e temos o céu. E ainda temos a chance de ir para o purgatório. Por exemplo, uma pessoa que faz um mal e não quer se arrepender e não se arrepende, me desculpa não é merecedora de alcançar o céu. Senão é muito fácil ser cristão hoje. Né? Uhum. Eu faço de tudo de errado, eu prejudico as pessoas, eu sou um pai ruim, eu... enfim. E mereço o céu? Não me arrependo? Sou uma pessoa má? Não é justo, né? Então, eu creio que as pessoas más, que não se arrependem e prejudicam as outras por querer, têm má intenção, vão ter um... Tem que cheirar o enxofre, né? Lá. E tem o céu das pessoas boas que ajudam as outras e tal, tal. E tem o purgatório, aquele que está indeciso, que é o meu caso, né? Eu <laughs> tô brincando. Verdade. Brincando, verdade. Enfim, e tem o purgatório que é uma chance, né? De eu chegar lá, vou passar por aquela purificação, né? Penso que eu vou ter uma entrevista ali e vou ter que prestar contas com Jesus, né? para naquela hora dizer, poxa vida, eu. Eu tô arrependido. Uhum. Então e tendo, é, tendo é uma, chance, o céu, que, né? é, uma Cê, chance. É uma chance. Claro, eu tô falando numa, num sentido é, simples, figurativo, para brincar, né? Porque vocês uma linguagem, mas é, é, um, é um momento de purificação daquele que não alcançou o céu, né? E também não é merecedor mas do Mas alcançará, né? né? O purgatório. Mas alcançará. É, daí... Porque tem pessoas que, que rezam, rezam pelas almas no purgatório. Entendeu? Agora, por exemplo, assim, ó. São Fran. É... É, São Francisco Xavier, às três horas da manhã, ele saía com uma sineta na mão. Três horas da manhã, com a sineta na mão, a mesma que vocês usam. É. A mesma que vocês usam, nós eu falando com o microfone aqui. Ó. Estragada? É. Na, não, é a sineta na... boa. São Francisco Xavier sair às três horas da manhã tocando a sineta e acordando as pessoas para que elas rezassem pelas almas no purgatório. Então, a nossa missão, sim, é rezar por aquelas almas, almas que no, tão, purgatório. Tão no purgatório. Então, que bacana, você cara. que nos assiste, Muito que bem. não reza pelas almas no purgatório, o que, que você tem de recado para essas pessoas, Samuel? Que é para elas fazerem o quê? Rezar mais? <laughs> Rezar mais, muito bem. Isso mesmo. Olha vamos para Maria, vamos. a mãe da Páscoa. Oh, olha. olha que bonito, né? Deixa eu só, Páscoa, é bom, ela já falou né o, o, a importância da Páscoa. Né? Então, nós vamos para Arthur. Arthur. Páscoa é um. É, a quaresma é o um momento de não cantar músicas. Né, que fala de coisas que não é para falar, né? De sofrência, aquelas coisas, é para tocar mais música para Jesus. <laughs> para Jesus agora, viu? Tem essa linguagem, né? Para, é, para Jesus, né? Pagode, entendeu? Meu pagode, Deus. Pagode. pagode, quer dizer, para Deus em inglês, <laughs> para Deus, pagode, sim, sim, sim. né? Enfim, o que qual é o sentido da Páscoa para ti, Arthur? Vamos lá. Para mim a Páscoa é a morte e a ressurreição de Jesus, o pão, o vinho e o cordeiro. É, e fazer, é, tipo, ato que a gente é muito acostumada a fazer e, tipo, não fazer. Tomo é, muita Coca-Cola, então na quaresma eu não vou tomar Coca-Cola. Aí ano. sabe o que que faz? Aproveita e não toma mais depois. Esse Se ano. conseguiu 40 dias, vai conseguir pro resto da vida, porque não faz bem Coca-Cola. Esse ano, esse ano eu vou ter hum. que fazer penitência dobrada ano que vem, porque esse ano eu não fiz. De que de Coca-Cola? Não, não fiz penitência. Nenhuma? Não, Eu vou ter que fazer dobrado no que vem. Ah, mas <laughs> dá tempo, tempo ainda. Dá tempo ainda, até sexta-feira. Faz uma pequena. Uma, né? Pequ... uma até... grande, né? É. Assim, ó, uma penitência tu pode do fazer do é comprar uma pizza pra nós, né? Vai <laughs> ter que tirar dinheiro da tua. Levar a gente pra comer pizza. Você come pizza? Você oh, come pizza também? Olha aí, é... olha aí. Caridade, Olha aí. Caridade. Tu, tem, tu tem mesada? Tu ganha mesada? Eu não ganho mesada. Mas tem uma graninha lá guardada. O pai faz o pix. Não, não, não. Meu pai faz o pix. A também. sofrência é tua, não é do teu pai. Uhum. Ah, então. Tem que tirar do teu dinheirinho lá do guarda-roupa. Deixa quieto. vou passar sem penitência mesmo. Não, não, não. minha mãe também tá, tá uma penitência. Tá da, mas assim, ó, é, a criança até 12, Sim. são 12 oh, anos a partir minha mãe, dos 12, né? Minha mãe tá me devendo. <laughs> Caloteira. Caloteira. É. Meu Deus, já vamos parar por aqui, porque. É, o, dá olha Páscoa, só, a gente, a gente já tá vai, roupa suja. vai pedir pra vocês darem uma mensagem pro pessoal que tá assistindo, já é quase 10 horas, né? 10 horas é hora da gente estar tá quase dormindo, não é? Não é verdade? Então. Amanhã não tem missa às 6, então dá pra acordar meia hora mais tarde. Mas. É, eu queria que vocês gravassem uma, uma mensagem e a briga do microfone. Roda sem o microfone primeiro. Isso. Samuel, eu vou pedir para você pensar numa mensagem para a galera que está em casa assistindo. Quero que você fale o seu Instagram, como as pessoas podem te seguir e dar uma dica para elas viverem bem essa Páscoa. Você falou que elas têm que rezar mais. Né? já falou que visita o hospital que é uma obra de caridade louvável né eu gosto bastante Daí você vai olhar para essa como você me olha assim <laughs> para essa câmera e vai falar para as pessoas né o que Deus inspira no teu no teu coração muitas vezes eu sei que você está passando nos corredores do hospital e Deus também vai falando alguma coisa no no seu ouvido e no seu coração e às vezes é um simples colocar a mão em uma pessoa doente é um simples olhar que muda. Eu acredito muito em olhares, né? Por isso que eu pego no pé. Carla Couto diz, né? Que a conversão é um, um olhar, né? É a virada, o um movimentar, um piscar de olhos. Então você pode olhar para a câmera e dar um recado para a galera que nos assiste. Eu botei a câmera errada aqui. Então, o um recado que eu vou dar é que. o que tá no teu coração, tranquilo. Exato. Assim, ó, rezem mais, olhem mais para Jesus, vão Participem mais à missa. Participem da missa, da celebração. Isso. Da igreja. Participem da igreja. Vai lá, aquilo que tá no teu coração. O seu Instagram é. para seguir lá, leiam um livro, o catecismo, a Bíblia. Então, deixa eu te ajudar, deixa eu te perguntar uma coisa. Por que que tu evangeliza? Por que que tu fala de Jesus para as pessoas? Para as pessoas se converter. É esse o recado. Fala isso para elas então. Fala... Se converta Você é um padre exorcista, não, né? É. Ele, ele exorcista. tem um olhar Vai é. é querer ser padre, Samuel? A gente perguntou antes e ou ainda não não está bem. Não tem problema se não for, é... se for não, né? Tem uma vontade de conhecer o seminário? Tem. Já tem? conhece? Já. Seminário qual você conhece? sambuja Inteiro. O é inteiro? Deixa eu te contar algo rápido então. Em 2002 eu passei esse meu processo de conversão, né? conheci o amor de Deus e foi um choque na minha vida porque eu era do avesso, né? Por intermédio da minha esposa, minha namorada, né? Na época rezando sempre por mim. Em 2002, em 2008 nós já estávamos noivos, casamento marcado e casa pronta. E eu resolvi ir pro mosteiro. E eu fui, tirei a minha aliança, entreguei para ela e fui no mosteiro. Sabe por que eu estou te contando isso? Se tem vontade de conhecer o seminário, se tem vontade de conhecer um mosteiro, vá, mas não quer dizer que tu precisa ficar, entende? Assim acontece quando uma pessoa começa a namorar. Um casal começa a namorar. Não quer dizer que eles vão casar. Eu sempre digo, o, o seminário é bem parecido com um casal que namora, né? Para ver se realmente eles vão ter aquele sacramento. O padre passa 10, 12 anos estudando, e muitos chegam no diaconato assim, não é isso que eu quero, né? Então não, não se ordena padre. E muitas pessoas namoram há muito tempo, chegam na hora de casar, não, a gente não quer mais casar, a gente quer seguir as nossas vidas. Então, eu sempre falo, eu falo isso para os jovens, falo lá dentro do fac, tem vontade de conhecer um convento, tem vontade de conhecer um seminário, vai, não vai perder tempo, pelo contrário, vai ganhar muito conhecimento, vai ganhar amigos, vai ganhar sabedoria. Também não quer dizer que vai se ordenar um padre. Então, assim, ah, eu não sei se eu quero ser, mas eu tenho vontade de conhecer. Vai lá, conheça Conheço. o seminário, né? Experimente. E é não isso. tenha medo. Não, não tem... tenha medo. Eu falando 10 anos aqui, né? Ele tá uns 10 <laughs> anos vendo se ele vai Ó. pro seminário ou não. 10. Esse ano eu faço minha consagração de aliança em Pentecostes. Então a primeira vou... missa dele, sabe qual vai ser a homilia? <risos> <risos> Ah, eu falei que esse ano era decisão, então em Pentecoste eu faço meus primeiros votos. Daí vai até o final do ano. Vamos lá, Viu? então. Vamos ver. Vou passar pra Maria. Vou rezar então. por ti. Calma tá? <laughs> Calma. Vai lá, Maria. Olha pra câmera. Dois. Oh. Vamos só segurar aqui isso, isso. carregar a câmera? Dois. E deixa um recado então pra todos pessoal. os jovens, pra todas as meninas. Fala o Instagram, pro pessoal assistir isso. os seus vídeos também. Samuel falou o Instagram dele? Não, depois eu vou perguntar pra Samuel, ele. Samuel né? Evangelizador, né? Ponto, JHS. Não. É Samuel Underline EvangelizadorJHS. Underline, underline, mais algum underline? Não, eu, Não? O que, que é isso? o pessoal fazer? Seguir? Curtir os seus vídeos, compartilhar? E se inscrever lá, né? Fala o Instagram de novo pra galera de casa acompanhar Samuel underline evangelizador and underline JHS. Muito o nome, o nome dele teve alguma inspiração bíblica ou. Teve? Ah, fantástico. Condiz perfeitamente com ele. Samuel. Samuel. <laughs> foi assim que Jesus chamou? Ah, foi. Deus foi, chamou, né? Foi. Basicamente da idade dele, né? Foi que Jesus chamou. Eis-me aqui. Ele tava... Você conhece a história? Depois eu vou ah, ele vai conhecer a tua. A, a história do Dione na Bíblia. A de Samuel, não. Vamos lá, Maria. vai lá Deixa um recado aí para todo mundo que está assistindo. Eu e que acho... vão assistir. Eu acho que um dos maiores recados é para sempre buscar a Deus por meio de oração, se for preciso, um retiro. E para sempre transmitir a alegria a alegria que vem de Deus pra falar meu Amém, pode Amém. falar seu Instagram pra pessoal seguir então, lá também. Então, o meu Instagram é Maria e de Elisa, mas aí não cabe. Deixa eu só ir. <laughs> Heidercheid. Faz assim, ó. <laughs> Acessem o Instagram do, do Andar de Cima, que o dela é, tá lá também, é. né? Uhum, Por ser o é um sobrenome. Que, qual é a origem desse sobrenome? Luxemburguês. Luxemburguês? Olha só. Sim. Muito bem. Samuel, qual é o teu sobrenome? Hoffman. Hoffman é o que? Italiano ou alemão? Alemão. Hoffman. E o Spotify, é, qual é a origem? Eu acho que é italiano. Italiano? Italiano. É? Vamos é lá. Maria. E o Arthur vai deixar o recado para os jovens em forma de música, pode ser? Pode ser. It eu, quero, quero minar, eu quero fazer uma homenagem para o meu avô que está muito ruim no hospital. Ele gosta bastante dessa música, eu vou cantar pra ele. Vamos lá, então. Tenho esperado este momento. Tenho esperado. Eu sei bem que tens vivido. Sei também que tens chorado. Sei, sei também que... que tens chorado. Eu sei bem que tens sofrido. Pois permaneço ao teu lado. Samuel queria te pedir para fazer essa oração final para gente, a consagração ao Espírito Santo, é isso? É isso. Você lembra ela para fazer para gente? Lembro Você quer conduzir esse momento para gente? Então? Pode ser. Vamos lá, fica à vontade, tá? Alô. Tá funcionando. <laughs> vai lá. O Samuel vai fazer a oração e de consagração. Oração, uhum. e nessa oração, nessa oração. Queremos colocar, então, como que chama teu avô? Moacir. Moacir. O Arthur está emocionado, né? Então, assim, vamos rezar pelo Moacir, pelo avô do, do Arthur, e por todos aqueles que estão é, enfermos, acamados, pelo nosso, pelos nossos hospitais, mas também pelos orfanatos, por aqueles excluídos. É, rezamos pelas famílias que precisam de restauração. Todas as, todas as quartas nós estamos aqui, às cinco e meia da manhã. Reza um terço comigo um dia vocês toda quarta-feira às cinco e meia entrem para rezar ao vivo tem crianças que entram comigo é bem legal eu fico pelo Instagram eu ficaria bem feliz de rezar uma dezena com vocês e a gente está sempre rezando pelos infernos rezando pela nossa igreja para que o Papa Francisco tenha boas escolhas seja instruído pelo Espírito Santo pelos nossos governantes né que eles consigam ajudar esse povo que tanto sofre enfim a gente está pedindo para que sejamos guiados pela vontade de Deus. Então coloco aqui o Moacir, o vô do Arthur, nessa consagração, todas as crianças, e também a vida de vocês três, três crianças, né? Desculpa, eu sei que não é criança, mas para um pai, e sei para Cid também, tu vai ser uma eterna criança, assim como a minha mãe até hoje me dá dinheirinho escondido no Natal, né? Eu disse, mãe, pode dar na frente das pessoas, não precisa esconder, né? Nós seremos eternas crianças, né? E quando eu falo criança, não é no sentido de. De ser jovemzinho, pequenininho, mas pela pureza de vocês, 10 é, anos, 11, 15, ah, o mundo entendesse isso, ah, as famílias entendesse isso. Peço a Deus que os meus filhos, Davi que tem 12, Clara que tem 5, também entendam e quero que eles sigam Jesus como vocês seguem. Eu fiquei extremamente é, emocionado com vocês três hoje, aguentei. Chorei por dentro. Quem é pai sabe quantas crianças hoje se perdendo, quantas jovens se perdendo, quantas famílias se perdendo e vocês querendo ajudar esses jovens, essas famílias. Creio que Deus está muito feliz com vocês. Por favor, não desistam. As provações vão vir e louvado seja Deus por elas, porque são nelas que nós buscamos mais a Deus. Então colocamos o teu voo, Moacir, nessa consagração com Samuel vai fazer e todos vocês que estiveram conosco nessas duas horas obrigado por vocês terem estado aqui conosco e recebam essa oração sejam visitados pelo Espírito Santo por essa consagração que o Samuel vai fazer ó Espírito Santo divino Espírito de luz e de amor eu vos consagro <laughs> Minha inteligência, meu coração, minha vontade e todo o meu ser, no tempo e na eternidade. Que minha inteligência seja sempre dócil às vossas inspirações celestiais e ao ensinamento da Santa Igreja Católica, da qual sou um o guia infalível. Que meu coração seja sempre inflamado de amor a Deus e ao próximo, e que toda a minha vida seja uma fiel imitação da vida e das virtudes de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A quem com o Pai convosco, é Espírito Santo, sejam dados honra e glória para sempre. Assim seja. Amém. Muito bem. Eu quero convidar os três pais que ali estão. Vocês levantem um pouquinho, deixem o pai e a mãe sentarem e vocês sentam no colo deles. Vamos lá. Para nós terminarmos bem o andar de cima hoje. Isso. Eu Ai, esqueci, Jesus. era para ter chamado antes. Coisa, tu vem minha Ai, Isso. Vai lá. Bota aí as crianças no colo. É... Isso. É... Eu sei que nós já estamos... Ah, não deu duas horas ainda, então vamos fazer assim, ó. É... Samuel, dá o um microfone ali para tua mãe. Maristela, em... Em 30 segundos, resume... É, o teu filho, né? vendo a vontade que ele tem de evangelizar, o que passa no teu coração. Né? Eu, com 10 anos, não lembro muita coisa. Meu pai foi embora quando eu tinha essa idade, então não tive nada disso né? na, minha, na minha vida, de, na minha fase de, de criança. Então, hoje, tu sendo mãe do Samuel, evangelizador, o que passa no teu coração? É, é gratificante, é uma alegria muito grande porque foi a partir dele, de quando ele tinha sete anos com esse com essa vontade de rezar o terço que ele converteu toda a nossa família. Então, e dali para frente ele busca do jeitinho dele, devagarzinho, mas ele sempre busca. E cada cada passinho que ele dá é uma alegria muito grande porque eu vejo que nesse mundo as crianças não pensam, né, muitos assim não tão mais nesse caminho, né, e isso dói, né. A gente sendo pais, a gente vê as crianças assim muito jogadas, é, é dolorido, né. E cada passinho que ele dá para mim é uma alegria muito grande, porque é Jesus ali, né, Jesus dando os sinais e a gente tem que ter sabedoria. De, de ver esses sinais e, hum. e buscá lo cada vez mais, né? O Frank, né? Que é o teu marido. Elvis. Ah, o Elvis. <laughs> o Elvis onde é que tirei Frank? Frank. Enfim, o Elvis que está em casa se recuperando também, né? Sim. Foi picado por esse mosquito. Tá, então, tá com dengue. Tá, tá com dengue. Enfim, também queremos rezar no final aqui com essa música. Pelo Elvis, Frank, Frank Sinatra, Elvis <laughs> Presley, né? Acho que foi disso. Mas, enfim, também queremos rezar. É, se me permite, né? Então, Maristela casada com Elvis. Elvis é luterano, né? Sim, Maristela é Maristela católica. Uhum. E, então, o Samuel levou né, a família Sim, por f... intercessão de Maria, né? Sim, de, foi de um terço, ele que... Né? Porque quando eu tava grávida... Só resumindo assim, rapidinho, né? Quando eu tava grávida do Samuel, eu tive toxoplasmose. Eu tive uma re... reinfecção de toxo. E isso é uma coisa muito rara. Então, devido a tantas complicações que poderiam vir, né, eu ia na Zambugia e rezava o terço seguido, todos os dias. Eu fazia isso muitas vezes. E, e eu fazia uma oração de Maria passar na frente desde o primeiro dia que eu peguei aquele resultado na detoxo, tóxico, né, aquela reinfecção que eu tive. Então, eu, eu, eu ofereci essa gravidez a Maria, né, eu consagrei. Então, eu acho que aquilo me deu força só que por ele ser acha não é deu foi deu <laughs> foi, foi que deu foi. força né eu tenho certeza que, que sim né e por é, a gente não, não era casado ainda porque ele era luterano e eu católica e eu não queria que ele viesse forçado pro católico eu queria que fosse algo aberto de coração olha só que lindo é e e eu sempre deixei no momento dele e quando o Samuel começou a rezar o terço com a minha mãe né ali a minha mãe disse, Maristela, tu, eu nunca vi uma criança de sete anos rezar um terço inteirinho assim, como ele reza, fica o um terço inteiro aqui e ele busca todo dia vindo aqui rezar. Aquilo me deu um estalo, assim, sabe? Eu pensei, meu Deus, a gente tem que tem que tem que ter um caminho certo. Não dá para um seguir uma coisa e o outro outra, né? Temos que seguir. Aí eu falei com o meu marido conversei um pouquinho com ele, mas sem sem querer forçar forçar nada que, ah, sem querer não que tinha uma intençãozinha ali de forçar a intenção ah, era é, né claro, é, claro a intenção sim. era mas na delicadeza né forçada isso né? isso e ali para minha surpresa ele foi bem compreensivo ele disse vamos vamos e, dali para frente, houve tanta coisa na nossa vida que, se eu for contar aqui, vai mais uma hora. Mas, assim, foi um processo de conversão desse desse tempo dele para cá que dá um livro de tanta coisa que aconteceu na nossa vida. Teve o casamento. Teve... Meu Deus, é tanta... ele está fazendo oficina de oração agora. Faz leitura na missa. Então, para ele, um luterano que... Ele fez uma imagem de Maria que vocês não têm noção. Ele estava na oficina de oração e na oficina de oração era o dia de contemplar a Maria naquela sessão, né? E ele é desenhista, ele desenha muito bem. E aí ele disse para o Fabrício, Fabrício, eu posso fazer um desenho porque eu gosto de desenhar, eu vou desenhar a Maria e vou levar. Ele disse, sim, claro, pode. E nesse desenho ele contemplando lá na, durante a oficina. Ele disse que começou a ver outra imagem naquele desenho, ele fez um desenho de lápis esfumaçado assim, sabe, que fica aquele desenho esfumaçado. E veio o rosto de Cristo? Olha só. Ele disse para o Fabrício, Fabrício, vê se tu consegue ver o que eu estou vendo. Naquela parte esfumaçada do manto, dá para ver um rosto. Eu, o Fabrício disse sim, eu tô vendo. Daí ele chegou em casa e me contou. Ele disse, oh, primeiro olha o desenho, vê se tu consegue ver uma outra imagem e eu fiquei focada naquele desenho aí no de princípio eu não via Daí ele disse olha bem aí comecei a ver também eu disse mas foi intencional hum, jamais ele disse jamais eu até perguntei umas três vezes mas foi intencional não tu não tá estás acreditando em mim eu até parece que eu ia fazer uma coisa dessa né querendo enganar alguém ele disse jamais ele se eu fiquei surpresa fui mostrar para o Fabrício e ele também viu, e hoje eu coloquei num, numa moldura lá em casa, porque foi algo, assim, incrível. E, e Jesus vem nos chamando desde essa época, que é algo, assim, muito forte na nossa família. E começou por ele. Louvado seja Deus. Que lindo testemunho. Até o Vitor colocou, né? Que testemunho incrível. Então, é, muito obrigado. Quem foi... sabe um dia vocês vem aqui contar esse é, testemunho todo a história todo, né? é grande, que tem, aconteceu muita, bacana, coisa, bacana. muita coisa bacana parabéns isso aí, vamos lá Maria e Sidney vamos lá Sidney, resume aí a história da tua filha, de todo esse processo dela é, a alegria de ver hoje uma menina é, diante de um mundo tão violento, né? tão desacreditado e vendo a tua filha nessa evangelização para começar esse papo é um orgulho enorme tem tem uma partezinha eu sou péssimo para lembrar capítulos e versículos não sei nem qual é o livro que eu vi mas se eu não me engano era num salmo é, em que uma, o salmista ele pedia perdão a Deus eu, era assim perdão Senhor por nós não sermos melhor do que nossos pais é, eu na, na época não não entendi isso ali mas hoje eu vejo muito assim de que que orgulho eu tenho de ver os nossos, ah, os nossos filhos melhor do melhorzinho que a gente, né? Tá certo que a gente não é a grande coisa, então é meio fácil de, de, de ser melhor, mas é, só pelo fato de, de, de estar tentando é, ser melhor é, já, já é bonito. É, Deus é, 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 o, é o Pai, é o Pai nosso é o Pai da arte, o Pai da beleza, né? E só isso já, já é uma beleza incrível ver essa, essa molecada aqui <laughs> ensinando para a gente é, é um orgulho enorme, assim. É, então, eu, apesar dela dizer ah, ah porque eu, eu, eu me converti como se ela fosse uma menina muito, muito maluca antes. É, eu sempre fui muito parecido com cara, os... né? não, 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 não tem nem cara né não tem nem cara nem tamanho você é maluca e <laughs> é, mas, mas ela tem aprendido muito e e tem eu eu vejo muita muita história de, de quanto gente que aprende com esses vídeos relativamente simples dela e que causam ca, causa um impacto positivo aí na vida de outros jovens que no mínimo se reconhecem com a disposição dela. É, vou fazer bem um papo de velho: no meu tempo não tinha isso. <laughs> ah, bom, é isso. Só tem uma coisa que eu tenho que fazer antes que a Marina, a minha outra filha, brigue comigo. Marina! Quantos anos tem a Marina? A Marina tem nove. Olha, Marina. Ela pediu pra entregar um desenho do Sagrado Coração de Jesus pra ti. Ah, é sério? Sério. Que legal. Obrigado, Marina. Muito obrigado. Onde é que tá a câmera? Aqui, ó. Essa aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Obrigado, Marina. Deus te abençoe, querida. Sagrado Coração de Jesus. Ó, hoje o Dione colocou aqui também. Então, é uma confirmação de que, que Jesus está conosco. Que legal. Vou fazer um quadro disso aqui também. Ó, vou deixar aqui. Muito obrigado. Deus abençoe, Marina. Obrigado. Vamos lá, dona Cláudia. Cláudia. Dona Cláudia. A Cláudia chorando, meu Deus, são é um dia. Nós vamos fazer um momento lá no Soldados da Fé. A gente falou boa noite. Ela começou a chorar. Disse, meu Deus. tá brincando. É vamos lá. A minha família inteira já sabe. Bom, o Arthur é Deus do início, né? Ele é, ele é a luz dentro da nossa casa. Deus do da descoberta da gravidez, que foi um susto, né? A gente não esperava. Ele foi... Desejava, mas não foi planejado. Não, a gente nem, nem tava junto, eu e o pai dele, na verdade. Sim. A gente era amigo e tal, e, e foi um rolo lá. E... <risos> <risos> e aí um rolo que ele. Deus quis, né? É, Deus viu? quis, eu sempre digo, Deus quis unir ele. E mandou ele para unir eu e o pai dele, e para a gente criar a nossa família. E Deus, daí o Arthur tem sido luz dentro da nossa casa, ele tem me convertido muito. E a gente converteu muito o pai dele, que não era muito da igreja. E depois que ele começou a ser coroinha, catequese, eu não gostava de na missa porque a gente não era casado, eu não podia comungar, então eu fugi um pouco da igreja. E ano passado também a gente casou, esse ano o Arthur toma a comunhão. E assim, ó, é só bênção dentro da nossa casa e tudo canal de graça. O Arthur foi o nosso canal de graça, a luz que Deus mandou para para unir a gente, para criar a nossa família e para direcionar, sabe, a, toda a nossa história. Ele é o nosso orgulho, o assim, nosso presente. Ainda oh. muito oh. ainda muito com esse jeitinho avoado, muito, né, brincalhão e que acaba Não às jeito, vezes mãe. se Não distraindo jeito. nas coisas, né? Mas ele ainda é uma criança para mim, né? Ele vai muito evoluir, ele vai ter agora o primeiro contato dele Jesus de Eucarístico, né? E Por Deus favor, nos lembrem, Deus tá? Vai. Nós é. queremos participar Faltando dessa alegria. Dia 21 de quê? É. De abril? Dia uh -huh. dia, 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 dia. Vamos comer um monte na nesse dia. de do é. Não, tô brincando. Você, Nós queremos pelo menos ir é. na missa. Eu também. Nem cada um vai numa, né? Se for ao mesmo tempo. a nossa isso, dá pra vocês ir na festa agora. Dia 21, sábado dia depois 27. dia 27. Pois é. é, que é mais Sim, podem ir, podem ir, com toda certeza. Porque... Aí não tenho nada dia 27 de abril, ô oh, maravilha, tenho um antes. Eu, oh. eu comentava muito com meu marido que eu falava dia assim, 20. a gente vai casar antes do Arthur tomar a comunhão, porque eu não vou levar ele pra tomar a comunhão sendo que a gente não toma. E eu tinha isso muito na minha cabeça, então ano passado a gente casou, e foi também uma ocasião, assim, que o meu sogro tocava gaita e mexeu muito com a nossa família, que foi uma das últimas vezes que ele conseguiu tocar. E depois disso, a gente descobriu um, uma doença nele e foi se agravando cada vez mais. E agora, certinho, depois da quarta-feira de cinza, começou a nossa quaresma e ele foi para o hospital. E a gente está nessa luta aí, né? E agora, graças a Deus, a gente está tendo umas notícias bem positivas. E se Deus quiser, ele vai sair da UTI, vai voltar para casa. E na Páscoa a gente vai estar com, com ele ressuscitado dentro da nossa casa de novo. Porque a gente já tinha perdido a esperança praticamente. Foi bem difícil. Mas, deu certo. Amém. É Amém. Então, Páscoa, tempo de renovar a esperança, né? como a Cláudia falou. Eu sempre digo, uma das coisas que a gente não pode perder é justamente isso, né? A esperança. Mas eu sei que diante de um momento é, difícil, né? Difícil. É, só pra terminar, assim, pra dar um esculacho aqui na, na Maristela, é, ela falou que quando tava grávida, passou por aquela enfermidade, né? Pediu a graça, recebeu e depois relaxou na fé, né? <laughs> né? Então, quando, por muitas vezes, quando a gente ganha uma graça de Deus, permanece filho na igreja. Permanece em Deus, né? É, é tão difícil... É, eu sempre digo fazer uma experiência com Deus não é difícil todos os dias a gente pode fazer agora difícil é permanecer é, é assim. né Poxa vida a gente ganhou uma graça nós temos filhos temos o nosso trabalho temos a nossa casa lutar contra todo um sistema que quer derrubar tudo quer falir as empresas quer destruir a identidade dos nossos filhos com ideologia de gênero com um monte de coisa que está tentando destruir tudo. Né? e nós temos a graça de permanecer em Deus, reacender a nossa igreja doméstica, ter filhos que rezam, que se interessam, que cuidam e podem ajudar a outros, né? E isso é uma graça e a gente não pode desperdiçar nos tempos de hoje, né? Então muito obrigado Maristela, obrigado Samuel, obrigado Sidney, obrigado Maria, obrigado Cláudio, obrigado Arthur por terem vindo em meio às nossas brincadeiras, né? São crianças, a gente André, tem que levar só um pouquinho, esse só um lado. Minutinho. É que o Samuel trouxe uma lembrancinha para vocês. Olha, Samuel é. ele produz terços, agora que eu me lembrei também. Então... vai ficar devendo agora pra ele. Não, mas dá pro Dione, então. Eu ganhei aqui, ó. Eu ganhei o... Eu ganhei o desenho. Pode dar pro... Ah, é com o meu nome! Ei, a gente deixa aqui no andar de cima, é pra nós. Vamos lá, daqui. Ah, esse é do Arthur. Ó, oh, o Arthur, Arthur ganhou. Olha. Cor do manto de Maria. Ó, oh, Maria também ganhou um. Só o Dione não ganhou. Puxa. Tô dizendo que o Dione. Olha! Obrigado, querido! Obrigado! Já vou vender amanhã. Oxa. Pecado. André. Ó, oh, pro teu pai. Ó. O André, mil reais, ó. Que legal, que lindo, cara. Muito obrigado. Que cruz diferente, ó. Bonita. Tu faz isso pra gente rezar por ti, né, Samuel? Ah, legal, muito obrigado. Então vamos lá, Arthur. Pega teu violão aí. Vamos terminar o nosso programa. Pode ficar aí, pai e mãe. Pode ficar aí, Cláudia. Senta aí também. Isso aí. Ei, criançada, muito obrigado. Foi divertido estar com vocês. Não poderia ser diferente, né? A nossa condução aqui de ônibus. Somos duas cantar? crianças... Fica quieto que eu tô falando, cara. Saco, cara, toda vida. Vai, já foi, já foi. Aí, ó. O Sidney, toca, tu canta, então. Pode ser, pode ser. Vai, toca aí, Sidney. Vai, vai. Toca. É... Ah, modesto, oh, humildade. Que lindo, que lindo. A alegria está no coração... Gente, muito obrigado, olha só, feliz Páscoa, abençoada quinta-feira santa, sexta-feira santa, sábado santo, domingo santo, faça da tua vida santa, conforme as tuas escolhas. Obrigado por estar conosco, hoje três crianças, né, uma jovem e duas crianças, <laughs> sigam lá, ó, Arthur Spot, Maria, Chororzana, né. Samuel, underline, evangelizador, underline, J, underline, H, underline, S, underline, segue lá. Mostrem para os filhos de vocês, mostrem para a juventude, mostrem para o mundo que tem sim jovens interessados por Jesus. O jovem não é o futuro da igreja, o jovem é o presente. E aqui temos três, temos três testemunhas disso que estão levando sim os pais para mais perto de Jesus era para nós levarmos né Jesus para os nossos filhos se for para olhar para uma ordem né mas são eles que estão nos evangelizando e como Sidney disse pelos vídeos simples que a sua filha Maria faz as pessoas são tocadas sabe por quê Porque Deus é simples e ele age na simplicidade nós que por muitas vezes complicamos algo tão simples que é ser obediente ao Pai. Se temos um Pai, precisamos ter a conduta de filhos, e nada mais é que ser obediente à vontade do Pai. Assim como tem um pai e duas mães querendo que os filhos sejam obedientes, Deus também quer que sejamos também obedientes. Até quarta-feira que vem, se Deus quiser, e feliz Páscoa. Ei, já vou antecipar. Aleluia. Ele vive e está aí no nosso meio, no teu meio e no nosso meio. Amém. Vamos lá, a alegria está no coração de quem já conhece Jesus, a verdadeira. as muralhas, aleluia, aleluia, posso pisar em uma tropa e saltar as muralhas, aleluia, aleluia, ele é a rocha da minha salvação, e com ele não há mais coordenação, posso pisar em uma tropa e saltar as muralhas, aleluia, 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 Bom, tchau. Deus abençoe. Até quarta-feira que vem se Deus quiser. Calma aí, não tem mais ninguém aqui, Arthur. Não precisa nada. Não, não, espera, quer ver, ó. Dá cinco segundos, não tem ninguém. Mais ninguém. Todo... 30 segundos? Então vamos lá, espera aí. Se alguém disser assim, ó, Oi, eu estou aqui. Aí tu pode falar o que tu quiser. Tá. Mas geralmente não fica ninguém. É legal. Ele já te... <coughs> Opa! Nada, nada. <laughs> tem alguém? Conta, Arthur, conta. Eu acho que tem mais gente. É o Marcelo. Mar Mar é Caiu. André, tá ligado o microfone? Aí? Tá, tá. Ah, então vai, tá manda. Sabe oh. o que é um pontinho vermelho no meio da selva? Um pontinho vermelho já me assusta. Um pontinho vermelho <laughs> no meio da selva, Papai Noel. Uh, uh. Então é o Flash? Não. É, isso aqui eu também não quero que seja. Tartaruga Ninja. Um bombeiro? Não. O que é um pontinho vermelho no meio da floresta? Morango um